Muito boa tarde amigos e amigas do site O Empreendedor do Face O Empreendedor site O Empreendedor presente na grande final do Sub-20 da Liga Gaúcha de Futsal entre a Associação de Futsal São José do Inhacorá e a CBF Sub-20, estamos ao vivo no ginásio da Tramontina em Carlos Barbosa, com a força da Tramontina, fornecendo a internet pra gente, grande abraço pro Marcos curtindo a programação aí Boa tarde, meu amigo Flávio Balejo na reportagem. Tudo bem? Tudo bem, Jota. Boa tarde a você, pessoal que nos acompanha aqui em imagens desde o Parque Esportivo da Tramontina, onde nós teremos logo mais o jogo final. Aí sim conheceremos quem será o campeão da temporada 2019 pela categoria sub-20. Por enquanto, a equipe de Carlos Barbosa. Tem uma vantagem por ter vencido o seu primeiro compromisso lá na casa da equipe do São José do Inhacorá. Mas não está morto quem peleia, já dizia assim os antepassados e segue essa normativa. Tem tudo sim para reverter, porque uma equipe que chegou a, essa, a esse final, a esse resultado, a, a obter pelo menos entre os melhores do estado do Rio Grande do Sul, tem sim e tudo. Para reverter, tem tudo para buscar mudar a história dessa competição e também a história desse é, Sub-20 temporada 2019. Ah, os times já estão em quadra, se cumprimentando aqui no centro de quadra. E em seguidinha a bola rola para sabermos quem será o grande campeão da temporada 2019. Vamos acompanhar aqui o grito de guerra da equipe. O grito de guerra da equipe está aqui o técnico João Paulo. Técnico da equipe do time São, do São José do Santos. Vamos acompanhar aqui através de mais Você acompanha aqui e vai ouvir o grito. O jogo não está perdido, Gurizada. Vamos tirar o a escanteia agora. É é. Todo mundo, jogar jogar. Jogar. Todo todo mundo junto, Gurizada. Todo mundo junto, vamos todo todo mundo junto Gurizada. Vamos. vamos. Um, dois, três, São José. Aí muita expectativa, muita coisa boa. João Paulo, o que tá para falar nesse primeiro momento? O que tá para apresentar para quem nos acompanha aqui? É, através de imagens, né, desde Carlos Barbosa, a capital do futsal dá para reverter que história vocês trabalharam durante a semana aí para reverter a situação aí tudo bem? Tudo bom boa tarde JB, boa tarde aos telespectadores é, acreditar acreditar do início ao fim né a gente chegou aqui não chegamos de paraquedas né e vamos tentar surpreender o time da CBF. Sabemos da competência, da qualidade deles, né? Mas nós temos a nossa chance e nós vamos buscar surpreender eles aqui. Algo um diferente do que foi a partir de lá? Tu trabalhou algo um pouquinho diferencial durante esse período que tu teve, né? Tão curto. Curto. É, a gente procurou acertar alguns detalhes na marcação, né? Porque nós tomamos... Nossos gols que nós levamos em casa foram bastante erros infantis, né? E a gente procurou acertar alguns detalhes temos uma quadra maior aqui de repente também ajuda um pouquinho mais porque daqui a pouco aquela habilidade que a goleirada tem dificulta numa quadra um pouquinho menor né com certeza a expectativa é essa a gente tem uma quadra grande nós sabemos jogar com a bola também né então a gente vai tentar aproveitar os espaços também bom jogo aí obrigado igualmente e o técnico João Paulo vai para foto o pessoal vai aqui para foto né para registrar os jogadores da CBF também estão por aqui. Tem jogador aqui o Pedro Carioca. O Pedro Carioca é um dos jogadores da equipe Barbosense que está subindo para a categoria principal. Pedro, e aí? Como é que está a expectativa, né, para esse compromisso em casa, né? O placar foi bom lá em São José do Inhacorá, contra a equipe do São José. E aqui em casa, tudo bem? Tudo bem, boa tarde. É uma felicidade muito grande, né, quatro anos, quatro finais. E a expectativa é muito boa. Eles caso, qual vai dar tudo certo. O pianta pediu aí para vocês. a ah, mesma coisa de sempre, é muita vontade, coragem para enfrentar o jogo. E é uma final, né? Uma final que a mais vontade ganha. É aí o Pedro Carioca aqui no microfone, falando sobre esse momento especial aqui, né? O pessoal tá por aqui também. Felipe, tá 10 aqui da equipe do São José de Jacorá, aqui para quem tá nos assistindo lá em imagens, né? Para quem tá nos acompanhando, e que mensagem dá para passar para quem não tá nos acompanhando? O que que dá para a gente esperar, né? Dá para reverter a situação aí? Olha, nós temos que acreditar, vai ser um jogo muito difícil, a equipe deles é muito qualificada, mas nós viemos aqui em busca do, do objetivo, que é o título. Se não der, paciência, de cabeça erguida, vamos sair daqui é, vitorioso igual. Chegamos até aqui. Mas vamos tentar tentar sair daqui com o título, lutar até o final, acreditar em todas as bolas. Nós conversamos temos atrás com o técnico da equipe principal o Atlântico de Erechim, que é referência no futsal aqui no estado. Ele referenciava de que a equipe de você chegaria a final e realmente confirmou. Pois é, nós trabalhamos ao longo do ano em busca desse objetivo. Claro que nós sempre sonhava chegar na final, mas ao longo do campeonato nós conseguimos é, com os treinos, com, a, com o grupo unido, chegamos aonde nós queríamos chegar. Então agora é aproveitar e tentar ganhar dos caras aqui, Carlos Barbosa. E pensar alguma coisa que vocês de repente erraram em casa pra mudar hoje aqui na partida de, de hoje aqui? Olha, não temos muito o que mudar, né? Não vamos fugir do nosso jogo. entrar concentrado, ligado, fazer o que, que nós viemos fazendo e aproveitar as chances que nós tiver pra sair, sair daqui com a vitória, então. Tô, Felipe. Valeu. Felipe, camisa 10 da equipe do São José do Inhacorá, JB. O pessoal está por aqui, né? arbitragem do Carlos Eduardo e Luiz Sérgio, já pedindo para que a gente saia aqui da quadra, porque em seguidinha vai começar a partida de eh, ACBF e São José do Inhacorá valendo o título da categoria sub-20. É verdade. Balejo, como vem a equipe da CBF? A CBF de Carlos Barbosa, do técnico Henrique Pianta, vai com o Guilherme no gol, camisa número 20. Gustavo, camisa número 18. Juninho, veste a 29. Sheldon, a 23. E Pedro Carioca, o camisa número 15. Esse é o time da equipe da CBF. Time de quadra que inicia a partida logo mais. Muito bem, a equipe do São José do Inhacorá. A equipe do São José do Inhacorá do técnico João Paulo. Escalado com Bernardo no gol, camisa número 2. 5 paralelo. João, camisa número 8. 10 para Felipe, Eve camisa número 4, Bernardo 2, Léo 5, João 8, Felipe 10 e Eve camisa número 4. Muito bem, a transmissão do site O Empreendedor, trazendo todas as informações, vá compartilhando pelo Face, meu amigo, minha amiga. Nós estamos ao vivo, diretamente do ginásio da Tramontina, em Carlos Barbosa. Oferecimento da Prefeitura Municipal de São José do Iacorá. Prefeito Gilberto Pedro Ames. Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para sua mesa. Linha da Barra, São José do Iacorá. Telefone 999 6099, Center Móveis, Tudo Imóveis para você, São José do Inhacorá. Telefone 984-42-9883. Cicred, quem coopera cresce, faça um ótimo negócio, venha para o Cicred. Rede Construir, Casarque Construtor e Engenharia, São José do Inhacorá. Telefone: 3666 Com toda certeza, será um grande jogo, Balejo. Ah, com certeza. A expectativa é muito grande, Bernardo. O que, que dá para falar para quem nos assiste aqui, ó para quem está acompanhando lá direto de São José? E a expectativa aí, dá para reverter? Dá para, de repente, mudar essa história? Tudo bem? Ah, dá sim. Sabendo que vai ser um jogo difícil, de... temos que acreditar até o a CBF tem uma equipe com jogadores na sub-20 que já estão lá na equipe principal, né? Quer dizer, então uma qualidade diferente, né? Mas vocês já, de, de um todo, já são conhecidos no estado. Poxa vida, esse estado é bastante grande, né? Chegando aí na final já é um bom feito. É, com certeza. Podemos negar que no começo do, do campeonato sonhavam em chegar na final e aqui estamos. Agora temos que lutar até o final. Sonha quem acredita alcança, né? É, vamos embora. Tá bom, então, de poucas palavras aqui o Bernardo, camisa 2, goleirão, titular principal da equipe do São José do Inhacorá. Tá por aqui também o Eve, camisa número 4. E aí, Evi, para quem tudo bem? Para quem tá nos assistindo aqui, ó, né? Estamos ao vivo aqui desde o Centro Esportivo da Tramontina Parque Esportivo da Tramontina. Hoje não é no templo do futsal, né? Lá na casa da CBF que tem um, um evento programado, então por esse motivo a partida não pôde ser realizada lá. O que, que dá para falar para quem nos assiste aqui? O que, que dá para esperar dessa partida, tudo bem? Boa tarde a todos aí. para fazer uma boa partida, né? Tentar sair com a vitória no tempo normal e para prorrogação. Lutar bastante e não, não entregar de graça para eles, né? Porque e o sobre a quadra não muda muito aqui, lá a dimensão é a mesma e o nosso torcedor compareceu. A gente veio em dois ônibus de São José, então é isso aí, jogar por essa gurizada toda aí que veio aí por nós e olhar nós. Algumas deficiências na partida de ida lá na casa de vocês que o técnico João Paulo já qualificou aqui que de repente não dá para errar. O que vocês prepararam? O que dá para guardar desse jogo então? É, a gente preparou um pouco mais de contra-ataque, marcação, pegada, porque a gente acabou que entregou uns gols muito fáceis, assim que a gente não podia ter tomado lá e daí é difícil correr atrás deles quando eles saem na frente. Então a gente vai tentar hoje sair no contra-ataque, acertar logo, fazer o primeiro gol e daí eu acho que vai bater um pouquinho no psicológico deles também para eles saírem da. Do resultado. Fez tá bom. bom jogo aí. Eve Camisa 4 aqui no microfone. A gente falando de desde Carlos Barbosa aqui no Parque Esportivo da Tramontina, onde acontece a decisão da categoria sub-20 do Campeonato Gaúcho de Futsal. Pois é, uma tarde de muito calor aí, com toda a certeza. Nós estamos na expectativa de, também de muita chuva, né, Valejo? Você que tá... Já... Eu, eu tô na estrada desde as 6 horas da manhã. Como é que tá o, o tempo? Como é que tá a chuva no Rio Grande aí, Valejo? Você que é o cara das notícias, o homem do Estação Notícias, da Rádio Estação FM, do nosso amigo Altamiro Oliveira, do Verialdo, uh, do Irani. Valejo? É, o tempo aqui hoje foi assim, ó, nesses últimos dias, né? Bastante abafamento presente aqui em Carlos Barbosa, na região da Serra Gaúcha. Hoje nós tivemos, iniciou com um tempo bem abafado, porém é muitas nuvens, comprometendo a presença do sol, mas pela manhã apareceu sim, ele se, se apresentou, o Astro Rei, né? Maior, o Sol, depois alguns pingos. Períodos de chuva também, mas esse abafamento sempre presente. Hoje pela manhã a temperatura batia quase em 30 graus, aí por volta de é, 11, 11 e meia da manhã, né? E certamente essa temperatura não baixou muito, não, porque esse calor, esse bafo todo também está presente aqui no Parque Esportivo da Tramontina. Muito bem, a transmissão do site O Empreendedor vai começar. Você acompanhando pelo Face. Todas as informações. A gente está junto, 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 trazendo as informações para você nessa tarde. E é claro destacando aí uh, também todas as informações. A gente está com a força do nosso amigo Marcos, aqui da Tramontina, e está acompanhando também a transmissão do site O Empreendedor, 24 horas na internet. Estamos ao vivo e a cores, meu amigo. Uma grande expectativa. Baleja é um fato histórico para São José do Minha Corá chegar com a categoria Sub-20 na final, né? Essa, essa é a sua situação que eu apresentei aqui para o jogador, o Felipe... Ela foi me apresentada trazida pelo colega Vini Piseiro, que é colega de imprensa nossa aqui, né, da Rádio Estação FM, colega que faz o acompanhamento, esse cidadão que viaja com a equipe da CBF, tanto na Liga Nacional e outras eh, competições também que a equipe laranja tem durante a sua temporada. E ele me relatava agora que antes nós abrirmos a transmissão, que o técnico, a direção da equipe, o Atlântico é referência no futsal, não só no estado do Rio Grande do Sul, mas também a nível eh, nacional. E isso foi dito pelo técnico de que a equipe o São José certamente estaria na final. Henrique penta com a gente aqui. deixa eu puxar o Henrique para cá um pouquinho. tá meio assustado, mas é aqui, ó, para aquela câmera que está lá nos assistindo, Henrique, né? O pessoal lá de São José é do Inacorá para é, que recado dá para falar. A equipe da CBF largou bem na frente, né? No primeiro compromisso. E agora, o que, que dá para gente, a, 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 pelo menos apresentar para quem está aqui acompanhando o jogo? Tudo bem? Tudo bem. Está num confronto de 80 minutos, né? Sabe que conseguiu dar um passo lá, mas o que decide realmente é hoje. Então, para a gente fazer valer a pena o que fez lá em São José, tem que confirmar o jogo hoje, né? A gente, nossa intenção é manter um ritmo forte para não, não deixar ir para a prorrogação, porque ninguém tem vantagem, enfim, jogo mais aberto, né? Sabe das dificuldades que vai ser por ser uma final, tentar fazer o nosso melhor para conseguir sair com a vitória. Time completo para a partida hoje, hein? Sim, completo. Tá bom, então. Henrique Pianta aqui, ele é o técnico da equipe da CBF, categoria Sub-20, né? São várias categorias que a equipe laranja tem pela frente. Faltando, acho que o pessoal aguardar aqui, tá faltando chegar aqui pelo menos, o pessoal da segurança, não vi segurança por aqui, daqui a pouquinho também o pessoal é, da ambulância, né? Que é de praxe, é de normativa. A gente está aguardando por aqui o delegado da Federação está por aqui no momento para a gente conversar com ele para saber qual a situação aí o porquê de não ter início ainda a partida entre a CBF e São José do Inhacorá, JB me parece que a, não chegou a ambulância ainda balejo. o pessoal está comentando que não chegou a ambulância e o pessoal está aguardando portanto para começar a grande final nossos amigos de São José do Inhacorá, alô meus amigos São José do Inhacorá, estamos na torcida e aí a gente está acompanhando o São José do Inhacorá, Associação de Futsal de São José do Inhacorá com muito carinho, essa garotada, nossos amigos hein? Grande abraço para o Devair Viles, o Deva, o João Paulo Heckler, a Aline da Prefeitura. Também o prefeito, o prefeito Gilberto, sempre apoiando também as inicia iniciativas, as transmissões do site O Empreendedor, essa próspera comunidade de São José do Inhacorá. Grande abraço. O Matias, tá. hoje, oi, pode falar. O pessoal que vai acompanhar agora aqui vai poder acompanhar aqui a voz do Léo, o camisa número 5 da equipe do São José, capitão da equipe Léo. E a expectativa aí para essa partida que dá para falar para quem tá nos assistindo lá, ó. Cara, não, não fizemos um bom jogo em São José, que era o nosso domínio, né? Que o pessoal veio, colaborou. Mas temos a expectativa de fazer um grande jogo aqui. Eu acho que todo mundo sabe o tamanho a estrutura do CBF, mas temos consciência que podemos vir aqui surpreender eles e levar o título. Parou algum momento, algum segundo, para pelo menos é, comparar o tamanho desse estado e até onde vocês chegaram, a referência que vocês estão sendo estado? Com certeza. Eu acho que já fizemos um uma grande caminhada, mas mas eu nós podemos mais, eu acho que todo mundo sabe que nós podemos mais. Nós nós treinamos um pouco, mas fizemos um bom jogo lá, infelizmente eles aproveitaram melhor as oportunidades e se Deus quiser vão levar o título para reverter. Dá, dá sim, vamos lá. Tá bom, então. Tá aí o camisa número 5, Léo da equipe do São José do Inhaúcoral. Inhacorá aqui no site do empreendedor. Muito bem, meus amigos, vamos lembrando: Rede Construir, Casarque e Engenharia, São José do Inhacorá. Telefone 3616-0150. Sicredi quem coopera cresce. Faça um ótimo negócio, venha para o Cicred. Nosso amigo Jorge Schmidt, gerente da unidade de São José do Inhacorá. Center Móveis, tudo em móveis para você, São José do Inhacorá. Telefone 984 -42 9883 Agroindústria Embutidos da Barra, da Colônia para a sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá. Telefone 9-99-02-6099. Prefeito Pe Gilberto Pedro Ames, também apoiando a nossa transmissão. Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá. E a gente vai lembrando, no intervalo, Baleja, eu vou soltar aí uma programação que vai acontecer, Natal com Jesus, no intervalo do jogo, a gente vai para aquele intervalo, fazer uma chamada com a participação do padre Maurício também do empresário uh, Vilmar Cris, trazendo importantes informações, uma programação que será acontecendo em Boa Vista do Buricá, no intervalo, vai lá Balejo! Perfeito, Gustavo aqui no microfone do site Empreendedor, Gustavo, para quem está nos assistindo aqui, acompanhando a transmissão também, né? E aí? E essa partida, dá para manter esse, esse resultado positivo para levantar essa taça? Tudo bem? Boa tarde, tudo bem. A gente conseguiu fazer um excelente jogo quarta-feira lá em Acurá. Só que não está nada decidido ainda. A gente tem falado a semana inteira, não está nada decidido. É hoje que se decide. Quem for melhor hoje vai sair com a taça. Então, entrar concentrado, focado, mais ainda do que a gente entrou na quarta, fazer mais um resultado positivo e sair com a taça. Então, está aqui o Gustavo, camisa número 18 da equipe da CBF. Essa demora, quase 10 minutos, 10 minutos batendo agora. A falta de uma ambulância né, para prestar aquele é, suporte. É, para os jogadores, enfim, para quem também aqui está assistindo a partida, nós temos aqui à frente da, das cabines. É do site empreendedor a torcida da CBF. O prefeito, inclusive, está por aqui, Evandro Zibete, que é o prefeito do município de Carlos Barbosa. A direção da CBF, o supervisor Lavos Freire Martins, está por aqui também, né? A equipe principal, alguns jogadores também estão por aqui para prestigiar, para assistir. E o jogo de logo mais. Mas também tem a torcida aí do São José do Inhacorá. Vai rolar bola em seguidinha, Jota. Beleza, um grande abraço para o prefeito Zibete, para toda a sua equipe, também o Dayan Santa Rosa, né? Tá fazendo parte da equipe do prefeito Zibete, grande jornalista. Grandes histórias, Dayan Santa Rosa, Balejo. É, o Dayan que hoje é o diretor-presidente da Proarte. A Proarte é que tem a missão de fazer os eventos, a cultura, enfim, o lazer. É muito aqui também, participativo no município de Carlos Barbosa. Agora sim arbitragem no centro da quadra e a bola vai rolar. Muito bem, por ali o jogador Gabriel, número 15, da equipe da CBF Sub-20. Aqui de Carlos Barbosa. Do outro lado, a equipe de São José do Inhacorá, com seu uniforme branco. Essa garotada que está fazendo história, história, meus amigos. Já é vice-campeã uh, do Sub-20 2019. Liga Gaúcha, vai rolar a bola. E do outro lado, o Sub-20 da consagrada, a CBF de Carlos Barbosa. Grande abraço para você que está com a gente. E a gente destacando para vocês todas as informações aqui no site O Empreendedor, 24 horas na internet. Vai rolar a bola, torcedor de São José do Inhacorá. O empreendedor é São José do Inhacorá na final. Vamos lá, rolando a bola. Saída para a CBF. Gustavo. Vai tabelando a CBF nesse momento. Faltando 19 com 47 para serem jogados. Juninho. Rolada a bola mais atrás. Goleiro Guilherme. Ele gosta de arriscar. Arriscou direto. Jogada perigosa, Balejo. Juninho. Um chute forte agora ali do Guilherme, goleirão da equipe da CBF. O Juninho cascou de cabeça, tirou do goleiro da equipe do São José, o Bernardo. Por pouco não abre o placar, segue zerado por enquanto aqui no Parque Esportivo da Tramontina. Muito bem, agora faltando 19 com 20. A grande decisão vai tabelando a, a CBF de Carlos Barbosa com o Sheldon. Recebeu novamente o Sheldon. A marcação é do Felipe. Vamos lá, São José do Inacorá. Vamos lá, Felipe. A bola é rolada para o Juninho nesse momento no centro da quadra vai tabelando, se fecha a equipe de São José do Inhacorá, A torcida também está por aqui. Nós estamos ao lado da torcida de São José do Inhacorá Também o meu amigo Altamiro Oliveira da estação FM89.5 também está transmitindo. O pessoal transmitindo ao vivo e a cores também. Juninho com a bola. A torcida de São José do Inhacorá Faz um barulho aqui no ginásio da Tramontina. Valejo, vai chegando a CBF. Atenção, chute. Defesa bonita no chute, no chute. Do jogador Pedro Carioca. Frontal. De frente para o gol, recebeu ali sem marcação, mas méritos para o Bernardo. Goleirão da equipe do São José do Inhacorá, que praticou a defesa com a perna direita, colocando para a linha de lado lateral. Placar zerado por enquanto aqui no Parque Esportivo da Tramontina. Lateral para a CBF. Juninho fez a cobrança. Tira daí o goleiro Guilherme. Portanto, é o goleiro Bernardo. Já tem São José do Iacorá na frente. A chegada do Eve. Vamos ver aí, tiro de canto. Escanteio para a equipe de São José do Iacorá Na jogada do Eve lá no cantinho. Indo lá para fazer a cobrança, o João, número 8. Vamos lá, João. Também está por ali o Felipe, o Léo. Dentro da quadra, dentro da área está o Eve. Filipe com a bola. Rolou para o Léo. Já recebe o João. É São José do Nacorá. no Estadual sub-20 a grande final. O Gustavo não tá para brincadeira, não. Bola para o é de campeonato. Valejo. É um chute forte ali. Respingou no jogador da equipe do São José do Inhacorá, Virou de lado para a equipe da CBF já cobrado. 0x0 para cá. Vamos lá, nesse momento aí, a CBF vai tentando espaço. Juninho com a bola. A bola acabou saindo, saindo lateral para a equipe de São José do Inhacorá. Faltando para serem jogados neste primeiro tempo. 17 minutos e 54 segundos. Lembrando que no primeiro jogo, a equipe da CBF derrotou São José do Inhacorá por 6 a 1. E no tempo normal, a equipe de São José do Inhacorá Balejo precisa da vitória para levar para a prorrogação, né? É, na realidade, esse esse é o resultado que precisa a equipe do São José do Inhacorá, vencer no tempo normal para que a prorrogação possa acontecer, e aí na prorrogação sim né, na prorrogação o placar por enquanto assim não será de ninguém não quem vencer ali será o grande campeão da temporada 2019 Vamos lá, nesse momento vai chegando a CBF, está defendendo-se a equipe do São José do Inhacorá. Bola perigosa, mas passou aí, portanto, longe da meta do goleiro Bernardo, da equipe eh, de São José do Inhacorá. Um detalhe, baleja, interessante: é que o Bernardo, o goleiro da equipe de São José do Inhacorá, e o goleiro Gabriel uh, da CBF são primos. Inclusive o, o, o tio do, do, do Gabriel uh, veio junto com nós, o pai desse garotinho aí, que é o Bernardo. Dois goleiros, família de goleiros, né? É uma partida familiar, então, né? Aí em família aí, o goleirão da equipe da CBF, goleirão da equipe do São José do Inhacorá. Aliás, isso que é bom no esporte, né? Essa confraternização na quadra, ali no momento que estiver valendo, é um detalhe. Mas depois o pessoal tem que mais é se abraçar e olha o São José. Olha o São José, que jogada bonita. O João vai na raça, o Léo. Nesse momento aí, acho que houve falta, então, do jogador número 29, o Juninho. Tu tá em cima do lance aí, Balejo. É, falta do Juninho em cima do jogador camisa número 5, que era o Léo da equipe do São José do Inhacorá, mas a arbitragem acabou revertendo acabou revertendo e deu o lance favorável à equipe da CBF que está no ataque. Olha só o Léo, acaba tirando mais uma, colocando para lateral para a equipe da CBF de Carlos Barbosa. E vai se preparando para fazer a cobrança o Sheldon, número 23. O Sheldon é perigoso. A São José do Inhacorá precisa marcar e marcar muito bem. O Gustavo entrou na área. Uh, já tem nesse momento aí jogador Juninho. Vai sobrar para o Sheldon, atenção, o Juninho vai arriscar, bola cruzada na frente. Que jogada perigosa, jogada perigosa. O Gustavo teve chance agora, Balejo. Teve tudo para marcar para balançar a rede e deixar no placar favorável para a equipe da CBF. Mais uma vez, méritos. O goleiro da equipe, o Bernardo, que mais uma vez ali se apresentou e fez com que o gol não acontecesse. Segue 0x0 o 0 placar aqui no Parque Esportivo da Tramontina. As imagens são do Matias O Matias que é jogador da, da Associação Futsal São José do Inhacorá Mas hoje ele não está no jogo Portanto está dando uma mão aqui para o site O empreendedor vai arriscar a CBF Nesse momento arriscou com o Pedro Carioca O número 15 que também gosta de chutar Nós vamos com oferecimento da Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá Prefeito Gilberto Pedro Ames Também na torcida juntamente com a sua família Com a comunidade de São José do Inhacorá Vai chegando a CBF Dessa vez o Juninho acabou isolando Lá vai a equipe de São José do Inhacorá. Sobrou a bola para o goleirão Bernardo, da equipe de São José do Inhacorá. Bola atrasada nesse momento aí para o Felipe. Vamos ver o que marcou nesse momento. Falta. Aí. Tá marcando falta, falta do jogador em cima, o camisa número 15, o Pedro Carioca, em cima do camisa 5, o Léo, da equipe do São José. Aqui na quadra de defesa da equipe do São José, já cobrado, o placar segue igual: 0 a 0. Olha só a chegada do Pedro Carioca tenta roubar, o João recupera a bola lateral, a bola acabou batendo no Sheldon é lateral para a equipe de São José do Inhacorá, o João já está por ali para fazer a cobrança, e nós estamos juntos no Face, na página do Face do site O Empreendedor, 24 horas na internet, vá curtindo a nossa página, atenção a chegada da equipe de São José do Inhacorá, a bola acaba sobrando então, para o goleiro Guilherme colocar a bola em jogo, o Juninho com a bola, lá vai a CBF 15 com 37 a primeira etapa lembrando São José do Iacorá precisa da vitória e a gente está aí junto, está junto com São José do Iacorá nós pegamos a estrada 6 horas da manhã acompanhando a equipe uma viagem longa para é claro cumpriu o trabalho, atenção a chegada o João sacou a bola nesse momento, chutou, acabou chutando em cima do Juninho, perdeu uma chance clara nesse momento São José do Iacorá, Balejo mas um bom momento, esse o melhor da partida para a equipe do São José tinha tudo ali para, de repente, jogar com o companheiro, mas preferiu bater, buscar o canto esquerdo do goleiro da equipe da CBF, o Guilherme, o camisa número 8, o João. Mas fez muito bem. Momento excelente. Quem sabe agora cresce a equipe do São José na partida. É verdade. A equipe de São José do Minha teve um bom momento. Nesse momento, a marcação é forte da equipe. Uh... De São José do Inhacorá. Quem vai fazer a, a cobrança agora foi o Pedro Carioca. O Juninho vai arriscar. Juninho já arruma mais espaço. Se fecha São José do Inhacorá e o gol. Gol da CBF. Gustavo abrindo o placar. Esse placar não é favorável para São José do Inhacorá. O nome do gol: 18, Gustavo Balejo. Olha, lamentavelmente, lamentavelmente, o goleiro Bernardo da equipe do São José, ele caiu no momento certo, ele estava indo para o lado certo, mas essa bola, no chute do camisa número 18, é Gustavo da equipe da CBF, desviou no jogador da equipe do São José, uma infelicidade para a equipe do técnico João Paulo, não merecia ter tomado um, um gol dessa, dessa forma, dessa maneira, mas fazer o quê? Faz parte também do espetáculo, placar é de 1 a 0 para a CBF. É verdade, meu amigo. São José do Inhacorá está fazendo história. E é claro, disputando o título do sub-20. Só de chegar até aqui a cidade de Carlos Barbosa, a equipe de São José já recebe, portanto, o título do vice-campeonato. Mas essa jovem equipe tem muito futuro e quer mais. Está aqui com muito bril, jogando de igual para igual com a equipe da CBF de Carlos Barbosa. Arriscou o goleiro Guilherme. São duas grandes equipes na quadra. A jovem equipe de São José do Inhacorá. Enfrentando, é claro, a equipe da ACBF com uma grande estrutura e com grandes nomes, e uma equipe consagrada no, na equipe principal, com toda certeza, Balejo. É, uma equipe. Nós temos o profissional, né, que é a equipe principal, mas essa agurizada, o, é, o Pedro Carioca, por exemplo, na próxima temporada, o Camisa 15 da ACBF vai estar no time principal. Ele já jogou durante a temporada na equipe, durante a Liga Gaúcha de Futsal, e agora ele foi promovido. Ele vai estar, já assinou, inclusive, contrato com a equipe principal de CB. vai ele. Olha só a virada, Pedro Carioca, defesa do Guilherme. Que defesa do goleiro Bernardo de São José do Inhacorá. Esse garoto tem futuro, balejo. Certamente alguns olheiros aqui estão já observando o goleiro Bernardo da equipe do São José do Inhacorá, porque ele tem sido assim o diferencial, né? Praticando mais uma importante defesa, evitando o segundo gol da CBF. Grande abraço para você que está com a gente, o Barela, o Oca. Também no intervalo, vou estar mandando abraço para todo o pessoal, conferindo as mensagens do Whats O pessoal está mandando, tá acompanhando. Nesse momento, falta para São José do Iancorá. Balejo. Falta do Otávio aqui na quadra de defesa do São José, em cima do jogador João. Tá saindo, inclusive, sentiu ali. Tem falta para cobrar. É a segunda falta é, praticada, a primeira falta pela equipe da CBF. Tem duas faltas, equipe do São José vai o lançamento na frente, intercepta o jogador uh, Thomas da equipe da CBF, já vai tabelando, você que está acessando o nosso site, 13 minutos com 1 para serem jogados vamos na primeira etapa, a equipe da CBF está vencendo São José do Inhacorá por 1 a 0 São José do Inhacorá precisa da vitória para chamar então a grande decisão para a prorrogação, mas é claro tem muito futsal pela frente, faltando 12 com 51 para serem jogados nesse momento o jogador uh, Sheldon está com a bola, vai tentando pelo meio toquezinho, atenção, sobrou chegada forte da CBF com o Thomas Balejo é, mas tinha ali a proteção tinha jogador da equipe do São José do Inhacorá fazendo a proteção, inclusive sentiu, porque o Thomas bateu em cima, na perna esquerda acabou chutando o bolo e também a perna esquerda ali do jogador da equipe do São José jogador camisa número 16 o Zique, tem falta lá a equipe é do São José é a falta de número 2 é, não mexeu nada no placar por enquanto, né? Na questão de faltas a equipe é do São José tem duas a seu favor contra uma da CBF. Muito bem, tiro de canto para a equipe da CBF de Carlos Barbosa. Vamos lá, torcedor, você com a gente. O Sheldon vai fazer a cobrança. Também quem está por ali é o jogador Otávio. A bola veio mais atrás, mais atrás aí, para o jogador o Thomas, que acabou isolando sem perigo para a meta do goleirão Bernardo, da equipe de São José do Inhacorá. A marcação é forte da CBF, que está vencendo São José do Inhacorá. O torcedor de São José do Inhacorá e também da região noroeste do estado do Rio Grande do Sul está torcendo pela nossa equipe, está torcendo por São José do Inhacorá. Com a transmissão do site O Empreendedor acompanhando. Prestigiando o nosso esporte regional. Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá. Prefeito Gilberto Pedro Ames. Agroindústria Embutidos da Barra, na colônia, para sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá. Telefone 999-02-6099. Marcação é forte do Felipe. A equipe de São José do Inhacorá acabou ficando com o lateral. O SIC está com a bola, fez a cobrança, rolou mais atrás. Vai tabelando, vai rolando de pé em pé. A equipe de São José do Inhacorá. O Felipe. Atirando o jogador da jogada, acabou então cedendo lateral. O jogador Otávio fez a cobrança do lateral, deu o um toquezinho lá atrás. Vai alternando os jogadores, os comandados do técnico João Paulo. Desde já, o, João, o técnico João Paulo, Heckler e sua equipe estão de parabéns por essa belíssima campanha, destacando o futsal da região noroeste do estado do Rio Grande do Sul, projetando então uh, esta grande equipe. Que essa equipe vai pro bronze o ano que vem. Vai pro bronze. Tem qualidade, tem qualidade, é só manter essa, essa base, né? Trazer mais alguém que possa, de repente, ter um pouquinho mais de experiência. Porque certamente a bronze, a prata e a bronze, tu encontra muita dificuldade. A gente já rodou por aí com equipes como a Gel de Garibaldi, por exemplo, que hoje não tem equipe. No, na competição, no campeonato nós temos aqui é, Carlos Barbosa que é a referência, mas tem muita dificuldade sim, até pegando pessoas mais experientes, colocando junto dessa agorizada, sabe como é que é né, tem que botar o macaco velho junto com quem é novo, deixa a agorizada correr e quem tem um pouco mais de experiência somente para administrar Jota. É verdade, tem que ter o Romário na equipe para ir tem, na, na, na janelinha né. É exatamente, ou aquele que só entra para fazer o, a, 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 a cobrança de falta ou algo parecido, mais uma falta agora, dois a dois no placar o é número de faltas, tem uma falta Favorece a equipe do São José do Inhacoral, capitão camisa número 5. Léo na cobrança. Muito bem, o Léo para fazer a cobrança. Torcedor, a, a equipe da CBF já começa a alternar os seus jogadores. Vai alternando o técnico Henrique, técnico João Paulo. Também sique na quadra neste momento, a bola acaba sobrando para as mãos do goleiro Guilherme. É a transmissão do site O Empreendedor. Vá compartilhando o nosso trabalho. Vá, é claro, inscrevendo o nosso canal no YouTube. E também vá curtindo a nossa página no Face. É muito importante a sua curtida. Vá passando. Nós estamos apoiando o futsal pelo estado do Rio Grande do Sul. Na quadra também o Matheus, número 49. A bola é rolada mais atrás para o Otávio. Já vai tabelando novamente, recebe Otávio. A marcação é forte de São José do acorá com o Alex. O Alex também é parada dura. Não dá moleza para a equipe da CBF. Vai marcando sobre pressão nesse momento. O juiz acabou levando um susto agora. <laughs> é, o Alex que chegou forte agora em cima do jogador camisa 44, Otávio, da equipe da CBF. Praticou a falta, a terceira falta cometida pela equipe do São José. Já temos ali, ó, fechando 10 agora do primeiro tempo. Fechando o 10 do primeiro tempo, nós temos ainda 10 com 24 para serem jogados. Nós estamos ao vivo diretamente do complexo, né? Do Complexo Esportivo da Tramontina, Balejo. É o Parque Esportivo da Tramontina, onde acontece partidas do Citadino. A CBF também, por vez, quando tem compromisso lá na, no Centro Municipal de Eventos Sérgio Luiz Guerra, como esse que nós teremos agora. Era para acontecer lá no templo do futsal, né? Mas infelizmente o pessoal tem esse compromisso, mas uma quadra também que oferece condições de boas da prática do futsal. Muito bem, a chegada nesse momento, o goleiro. Bernardo acaba fazendo uma grande defesa. Lá vai São José do Iacorá. Nós vamos junto. Vamos lá. Olha só a jogada. A jogada bonita do Felipe. Mas a bola acabou perdendo-se pela linha de fundo. Nesse momento, a equipe da CBF recupera a bola. Vai trabalhando. Vai trabalhando nesse momento aí. Na quadra também o jogador Lima, número 16 da equipe da CBF. Recebe novamente o Lima. À esquerda, as imagens são do Matias colaborando com a gente. Vai tentando o Otávio, acabou recebendo novamente, vai vai achar o Lima nesse momento. O toquezinho lá na frente, é rolada a bola e Recupera a bola então a equipe de São José do Inhacorá, mas chega com tudo o Matheus aí, colocando sem perigo sobre a meta do goleiro Bernardo da equipe de São José. Ela vai São José do Inhacorá com o Felipe, sendo marcado por dois. Acabou arrumando então o lateral. Vamos ver aí se é lateral então, Balejô. É tiro de lado, lateral para a equipe do São José, mas mais um momento interessante da equipe, né? Tá faltando um detalhe tá faltando, olha, o pessoal tá preparando a massa, preparando a massa e daqui a pouquinho isso aqui vai pro forno e quem sabe lá a equipe do São José ainda no primeiro tempo possa buscar o gol de empate isso aí, show de bola recebe o Léo o Léo toca pro Felipe Sique, Felipe recebe o Sique recebe no meio a marcação é forte da CBF, vamos lá Felipe bola pro Marca de Campeonato o Léo coloca a bola para fora, lateral para a equipe da CBF, faltando 8 com 48. Ainda estamos na primeira etapa, nós estamos ao vivo, diretamente aqui de Carlos Barbosa, do ginásio da Tramontina, trazendo todas as informações para você. Lima com a bola. Matheus. Bola mais atrás para o Otávio. Vão tabel tabelando a garotada na CBF. A bola acaba sobrando para o Bernardo colocar a bola em jogo. Tá mexendo o técnico João Paulo, hein? Tá botando em quadra agora o camisa número 12, que é o jogador Vitor na equipe do São José. Vamos lá, torcedor, você com a gente, vai alterando, entrou o Vitor na quadra, nosso amigo Vitor, vamos lá, torcedor, você torcendo, vá, é claro, mandando a sua energia positiva, a equipe de São José do Inhacorá, veio com dois bans para cá, um bom número de torcedores, prestigiando, representando a comunidade de São José do Inhacorá, nesse momento histórico, meu amigo, para o futsal regional, e o site O Empreendedor também está junto, incentivando essa garotada. Nesse momento, o Lima, da CBF, se preparando para fazer a cobrança. E você, é claro, torcendo pela equipe da CBF, torcendo pela equipe de São José do Inhacorá. Nossos amigos e amigas que estão acompanhando o nosso trabalho pelo Face. A gente vai lembrando os patrocinadores: Cicred, quem coopera, cresce. Center Móveis, tudo imóveis para vocês, São José do Inhacorá. Telefone 984-429883. Juninho com a bola. Da equipe da CBF. Já tocou para o Gustavo. O autor do único gol até o presente momento. O gol da CBF aqui de Carlos Barbosa. Lima com a bola. Tocou para o Gustavo. Gustavo já toca no meio. Para o Matias. A bola vai rolando de pé em pé. A marcação é forte e a bola acaba indo. Para fora, São José do está se encontrando a marcação, Balejo. Olha, tem que ter um pouco mais de cuidado em alguns detalhes, mas a, a, alinhou sim, ajeitou o que. A, aquela questão, né? O nervosismo, o nervosismo toma conta. Logo no começo foi assim. E a equipe do São José do Inhacorá agora cresceu e cresceu bastante na partida E tomara que permaneça assim nesse crescimento, né? Nesta elevação, porque tem tudo, tem tudo sim para buscar o gol de empate Tem tudo para reverter O técnico Henrique Pienta já rodou bastante jogadores nesse primeiro período de partida Agora restam 7h20 para encerrar o primeiro tempo de partida aqui no Parque Esportivo da Tramontina E a equipe foi aquele gol no detalhe, né? uma a, a infelicidade da equipe do São José porque o goleiro é, Bernardo caía no momento certo, pro lado certo, mas ela acabou desviando no jogador de equipe, companheiro de equipe e balançou a rede, né, fazer o quê? Detalhes, mas tá muito bem, cresceu bastante a equipe do São José, sim, e tem tudo para jogar de igual para igual com a CBF. É verdade, meu amigo. Nesse momento, então, falta para a equipe de São José do Inhacorá. A cobrança na frente. O toquezinho foi do EVE. Na jogada, no lançamento com rapidez do jogador Alex. Parece que, ele, parece que ele não acreditou nesse lance. Ele pensou que a bola fosse cruzar a linha de fundo, mas ele conseguiu quase que um domínio. Se ele para essa bola, ele teria somente o um jogador da equipe da TBF, o um jogador camisa 18, é, o, o Gustavo, e poderia muito bem ter armado um contra-ataque melhor para a equipe do São José. Mas coisa do futebol, coisa é, da, do momento da partida. É verdade, essa bola tem que ser mais trabalhada com calma, com tranquilidade lá na frente. Faltando 6 com 49, meu amigo. Vai tabelando a equipe da ACBF de Carlos Barbosa. Dentinho com a bola, tentando a jogada pela esquerda. Acabou saindo com bola e tudo aí e sobra então para o jogador Alex fazer a cobrança da lateral, tocou para o Vitor. O Vitor recebe, já tem lá na frente a posse de bola a equipe da ACBF. O jogo não para, essa gurizada joga rápido. Joga com muita rapidez e com muita saúde e disposição. Vale a coisa da idade, né? É, a preparação também da CBF é um pouquinho diferenciada, né? A preparação física da equipe do time subindo da CBF é quase parecida com os jogadores da categoria principal. E por vezes, inclusive, eles treinam juntos, né? Também estão esse diferencial, JB? com toda a certeza, Gustavo com a bola no centro da quadra tocou para o Lima, vai tabelando nesse momento, uh, era o Dentinho número 14 o Dentinho, que acabou então ganhando o, o lateral, sobrando para o Juninho, Gustavo com a bola agora sim o Dentinho novamente pela esquerda o Vitor não vai dando espaço, a bola acabou escapando, tira dali o jogador da equipe do São José do Inhacorá, bola para frente meu amigo faltando 5 com 45 para terminar a primeira etapa são José do Inhacorá está com resultado nada favorável. A CBF marcou um com o Gustavo. São José do Inhacorá precisa ganhar no tempo normal. Com muita garra, Sique com a bola. Vamos lá, vamos acreditar! A bola acaba batendo no jogador aí da CBF e foi para as mãos do goleiro Guilherme. É o SIC que tinha tudo, ele fez certo. Ele ia jogar com o Eve, mas essa bola pegou no bico do pé esquerdo ali do tênis, jogador da equipe da CBF. E matou o contra-ataque da equipe do técnico João Paulo. Mais uma fatalidade uma infelicidade também. Tem jogador da equipe do São José caído ali, está sendo atendido. Partida paralisada, placar é de 1 a 0 Magro ainda, 3 a 13 número de faltas. É a final da categoria Sub-20 da Liga Gaúcha de Futsal. E foi atendido ali, J, foi o camisa 7, Alex, que acabou recebendo uma pancada fora, inclusive, do lance. Ali parada a, a partida, paralisada agora aqui, para que a quadra também possa ser enxugada. A arbitragem está por ali, fiscalizando e também a, observando o que está acontecendo. Já está recuperado o jogador da equipe do São José, que está marcando a derrota por enquanto 1 a 0. Com toda a certeza, a gente está junto com você, meu amigo, com oferecimento. Do Cicred, Rede Construir, Casarque Construtor Engenharia, São José do Inhacorá, telefone 3616-0150. Agora faltando 5 com 21. Estamos ainda na primeira etapa. O goleirão da CBF vai colocar a bola em jogo neste momento. O torcedor. O Dentinho já recebe. Toca mais atrás para o Gustavo. Juninho com a bola. Vai alternando. A equipe da ACBF trocando passes nesse momento. Para você, é claro que está acompanhando a nossa transmissão. Onde quer que você esteja, um grande abraço. Gustavo manda seus comandados para frente, vai tentar o um lançamento. Intercepta muito bem São José do Inhacorá com o João. Acabou se chocando no lance ali. Falta, Balejo. Falta do Dentinho em cima do jogador. Camisa 9, Arthur. Já na quadra de defesa da equipe da CBF mais um bom momento não foi pro pro marcador não foi pro placar não foi sim quatro faltas cometidas pela CBF contra três da equipe do São José do Inhacorá, quadra molhada partida paralisada tem falta a equipe quem sabe agora dá para aproveitar esse momento de falta J. É verdade, torcedor, você com a gente. Vamos ver se vai pintar uma jogada ensaiada pela equipe aqui de São José do Inhacorá. Equipe de São José do Inhacorá. Ficou para o SIC. O Léo foi lá para frente. Vamos lá, tem o Felipe na esquerda. Vamos lá, torcedor, você com a gente, acompanhando todas as informações. A marcação é forte. Recupera a bola a equipe da CBF com o Gustavo. Do centro da quadra. Já achou o Dentinho. São José do Inhacorá vai tentando não dar espaço. Precisa fazer um golzinho. Ainda na primeira etapa. Acabou caindo o jogador da CBF. Não deu nada. Vai chegando São José do Inhacorá. Atenção, vai fazer. O João teve uma chance. Teve uma chance o Alejo Bateu pro o lado errado. Ele tem que tirar. O goleiro estava caindo para a direita. Ele tem que botar lá no pau esquerdo. Ele tira do goleiro, bota no ângulo superior esquerdo, certamente ia balançar a rede. Só ia para o abraço depois para comemorar com os colegas. Bateu inclusive fora do, do alcance do goleiro da equipe da CBF, o Guilherme. É, desajeitado de forma incorreta ali. Recebeu um passe muito bom, perfeito do, do seu companheiro de equipe, mas acabou desperdiçando, errando na partida. Chamada aqui a atenção dele pelo técnico João Paulo, placar é de 1 a 0 a CBF. Muito bem, já é colocada a bola em jogo pela equipe da CBF, faltando 4 com 7 para serem jogados, ainda estamos na primeira etapa, São José do Inhacorá buscando um bom resultado, frente à CBF Sub-20, o João quase roubou a bola, ficou com o lateral, vamos lá São José do Inhacorá, vai dar o um toquezinho mais atrás, tem jogador novo na equipe do São José do Inhacorá, entrou o Douglas. Olha só, do jeito que ele gosta. O Felipe acabou chutando em cima do Juninho. A bola respingou e voltou para o Léo. O João está com a bola nesse momento, para lá e para cá. Vamos lá, João. Vamos lá, São José do Inhacorá. Vamos lá, garotada. O Felipe recebe. O Felipe vai achar novamente o João. Já optou por o Léo nesse momento. O, o João vai para a área. Atenção, vê se vai ter lançamento para cima deles, Felipe. A bola acaba não saindo. Recupera o Juninho. E já tem contra-ataque da CBF. Grande Léo. Grande roubada de bola. O jogador Juninho fez uma jogada estranha. Acabaram caindo os dois ali, mas falta para quem ali? Está ah. Tentando o cartão amarelo. Está marcando falta agora para a equipe do São José do Inhacorá. Tem falta a equipe do São José para praticar a cobrança. E cartão amarelo para quem cometeu essa falta ali. Camisa número. Capitão da equipe do São José do Inhacorá. Se reerguendo ali. Está tudo bem com ele agora. Estão conversando bastante. Quinta o... falta, Balejo? É, essa é a quinta falta. É a quinta falta e nós temos ainda 13-24. 13-24. Nesse primeiro tempo de partida, jogador camisa 29 da equipe da CBF, jogador Juninho, foi quem tomou o cartão amarelo. Pode pintar um tiro livre daqui a pouco para São José do Inhacorá É só saber explorar e aproveitar os momentos, né? Tem que ser malandro nesse jogo aqui, tem que ser malandro. Sabe que a malandragem faz parte também do futsal. É verdade, São José do Inhacorá com Léo, também com o Sique se preparando para fazer a cobrança. Pertinho da área, tem o João, vamos lá, o Felipe tá dentro da área, a cobrança, as imagens são do Matias, vamos lá Matias, vamos agitar, olha só a chegada, mas quase que houve uma falta ali no SIC, mas o SIC já levantou, acabou escorregando ali, e é claro, a bola sobra então para a CBF, é a decisão da Liga Gaúcha. Uh, Sub-20 2019, momento histórico também para o site O Empreendedor, também fazendo parte e transmitindo ao vivo essa grande final, Juninho lá na frente, fecha o SIC, também fecha o Felipe em cima deles, também retorna o João para a marcação, a bola sobra para a CBF. Vamos lá, torcedor. Agora faltando 2 com 56. São José do Inhacorá precisa de um golzinho. Precisa de um golzinho. E esse golzinho vem agora. Aí, Felipe. Felipe vai tentando fazer a jogada. Tentou a jogada. Puxou para o individual balejo. Chamou para si a responsabilidade. Chamou para si a responsabilidade. Mas caiu sobre ele ali a pressão do jogador da equipe da CBF. Mas um bom momento. Olha, cresceu e bastante não está dizendo assim ó, o que foi o placar lá em, no primeiro compromisso dessas duas equipes, no placar vitorioso da equipe da CBF por 6 a 1 não, claro que não, a equipe do São José do Inhacurá está conseguindo está conseguindo segurar a equipe de Carlos Barbosa dentro da casa da CBF, aqui no Parque Esportivo da Tramontina, 2 de 47 para encerrar, tem cinco faltas já queimou, está no vermelho a equipe laranja muito bem, agora nós temos aí tiro uh, nesse momento aí a jogada da equipe do São José do Inhacorá e acaba ficando então para o Juninho fazer a cobrança lateral para a equipe da CBF. 2 com 43, é muito importante um gol, empatar ainda na primeira etapa para levar esse resultado com calma, com tranquilidade. Daqui a pouco a gente vai para o show do intervalo, no show do intervalo, o Balejo vai tomar aquela água mineral, o JB também, o Matias vai dar uma respirada e daí por 10 minutos a gente vai ficar com o intervalo, depois a gente volta com tudo e a gente Vai trazer então informações do Natal com Jesus de Boa Vista o Buricá. Uma promoção aí que envolve várias igrejas, várias, várias religiões que acontece no dia 22. Grande abraço pro padre Maurício sempre com a gente. Lá vai o Felipe. A bola foi muito forte, quase que deu, quase que deu, Balejo. É, faltou perna, né? Faltou perna agora por o camisa número 10. Felipe, da equipe do João São José do, do, do Nhacorá. Mas um bom momento, novamente, né? Novamente um bom momento. Dois, dois minutinhos agora para encerrar o primeiro tempo bem nós estamos juntos. A jogada é na frente, atenção, a chegada teve uma chance clara, uma chance clara o Lucas Lopes Balejo. Não dá para piscar o olho, não dá para piscar o olho, tem que ser sinal de alerta constante 20 24 horas. É frequente o sinal de alerta. Agora o jogador da equipe da CBF recebeu essa bola livre de marcação. Ninguém a observar. O goleiro Bernardo também tem que jogar um pouco mais com os seus é, parceiros, com os seus amigos de quadra. Tem que chamar mais a atenção, tem que alertar, porque daqui a pouquinho quase aconteceu o segundo gol da equipe da CBF. É verdade. E São José do Inhacorá não pode levar mais gols. Está nervosa a equipe da CBF. Esse nervosismo é favorável para a equipe de São José do Inhacorá. O João domina Já tocou lá na frente Vai rolando de pé em pé A equipe de São José do Inhacorá Também está na quadra o garotinho Douglas Vamos lá Douglas, vamos lá João Vamos lá, Léo. A jogada é para o Felipe na frente. Acabou roubando nesse momento o jogador Otávio. Mas a bola acabou saindo, então é lateral para a equipe de São José do Inhacorá. Tem pressa o Léo para fazer a cobrança da lateral. Faltando um com 26, meu amigo. Nós estamos na torcida. Nós queremos um golzinho nesse primeiro tempo. Nós queremos ir para o um intervalo com o um empate da equipe de São José do Inhacorá, que busca levantar o caneco aqui na cidade de Carlos Barbosa. Na belíssima Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha. A equipe. De São José do Inhacorá está por aqui. A marcação é roubada. Vamos lá, Léo. Acabou dando um toquezinho para o Felipe. É um monstro esse Léo, joga muito bem. Acabou nesse momento recuperando a bola. O Otávio vem se destacando. O Léo no jogo de hoje, Balejo. Olha, o camisa número 5, Léo. Capitão da equipe, tá? Tá no bagaço, como diz no Futsal né? Tá no bagaço, mas tá aí, ó. Tá de pé. Grandalhão. Tem umas passadas longas, né? Um. Estilo Vaidec, verdadeiro... lembra oh, do deck É, o Homem-Garça. É o Homem-Garça. Ele tem uma passada que... Duas, três passadas ele já tá na cara do gol lá do adversário. Tem tempo aqui. Vamos ouvir aqui o técnico João Paulo. O que tem para falar para os seus comandados. Pessoal tomando uma guinha aqui. Você que acompanha aqui o site empreendedor. Curizado, certo? Viu quando a bola cai você faz o quadradinho, tá? Faz o canto lá. Eles não vão conseguir entrar. Certo? Não deixa a bola chegar no pivô. Agora, ó. É, meu. É isso aí, ó. Falta encaixar o contra-ataque, Gurizada. Centraliza essa bola e vai dois alas. Certo? Vamos encaixar o contra-ataque. Nós temos cinco faltas, Cruzada. Esperto? Esperto, Vai voltar o Eve. Vai voltar o Eve para nós achar. O aí, ó, saiu uma voz lá do além dizendo assim: nós temos é que explorar. Eles têm cinco faltas. Eles têm cinco faltas. Bem pensado aí. Um minuto e cinco para encerrar o primeiro tempo. Muito bem, torcedor, você com a gente Um minuto e cinco segundos Para encerrar, é claro Mas a tua avaliação desse primeiro tempo, Alejo Olha, primeiros minutos ali A equipe do São José do Inhacorá Na realidade, bastante nervosa Agora quem está nervoso time nervoso agora, dá para sentir visivelmente. É o time da CBF, porque a equipe do São José cresceu, foi acertando. Falta o um detalhe, Jota. Falta o um detalhe para que a rede balance. E a partir do primeiro tempo encerre igual um para a equipe da CBF, um também para o São José. Com toda a certeza, que a ideia, é claro, o plano da CBF é abrir mais gols, tanto na primeira etapa quanto na segunda etapa, para não levar aí o jogo para a, a prorrogação. E não deixar, é claro, a equipe de São José do Inhacorá vencer, porque a vitória aqui, é, portanto, aí no tempo normal, dá o título para a CBF de Carlos Barbosa. Tem tiro de canto, escanteio para São José do Inhacorá. O pessoal secando a quadra nesse momento. Faltando 46 segundos, vamos acreditar, pode ser agora, torcedor. Olha só a jogada no cantinho no cantinho. O chute. O chute do Léo, o chute do Léo passou pertinho. Tiro de canto para a equipe de São José do Inhacorá, Balejo. Tocou no jogador da CBF, porque se não toca ela ia no canto direito do gol defendido pelo goleiro Guilherme da CBF. Olha, poderia muito bem ter balançado a rede e terminar assim, placar igual nesse primeiro tempo. Uma infelicidade da equipe do São José, não aconteceu o gol muito bem, agora faltando trinca, 34 segundos, vai terminar a primeira etapa, fica tudo para o segundo tempo, São José do Inhacorá vai buscar, vai trabalhar pelo empate e também pela vitória, no segundo tempo para levantar o caneco, é portanto aí do sub-20, essa grande decisão com transmissão ao vivo do site O Empreendedor 24 horas na internet através da sua página no Face faltando 20, vai terminar são os segundos finais desse jogo emocionante, essa garotada cheia de, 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 de é claro de talentos do futsal um aperto final aí de São José do Inhacorá, ainda no finalzinho do primeiro tempo, faltando 10 segundos respirando fundo, vamos lá torcedor é, lateral para São José do Inhacorá, a bola veio para o Felipe, vamos encher o pé Felipe, Felipe acabou chutando em cima do jogador uh, Sheldon, da equipe da CBF faltando 3 segundos vai terminar, lateral para São José do Inhacorá, o Léo vai botar essa bola lá na área, vai botar essa bola na área vamos lá Léo, vamos para frente é, a bola, atenção Intercepta o jogador da CBF. Zero. Termina. Termina sim. Tá aqui ele, né? Dá uma respirada aqui, Léo. Dá uma respirada aí, né? Vamos falar pra quem nos acompanha aqui, por gentileza. Correu bastante, né? De muitas passadas aí. Cara, poderia ter terminado igual esse, esse resultado no primeiro tempo, hein? Faltou o que ele, Léo? Com certeza, eu acho que novamente nós criamos oportunidade oportunidade, não? Converter em gol. Praticamente como no primeiro jogo. Vamos ouvir o que o professor John tem para falar para nós. Se se quiser, vamos virar o segundo tempo. Léo, grande atuação do Léo, camisa número 5. O pessoal vai para o vestiário e eu passo para você, JB. Muito bem, balejo. Vamos respirar um pouquinho, soltar o um intervalo e já voltamos com vocês. Decisão do Estadual Sub-20 é no site O Empreendedor Acompanhe ao vivo a CBF versus Associação Futsal São José do Iacorá Neste domingo, 15 de dezembro, a partir das 5 da tarde, direto de Carlos Barbosa A grande final do Sub-20 da Liga Gaúcha de Futsal Transmissão ao vivo na página do site do Empreendedor no Facebook Filmagens Cleiton Marques, reportagens Flávio Antônio Balejo, narração J Benardi Patrocínio Prefeitura de São José do Inhacorá Prefeito Gilberto Pedro Ames Agroindústria Embutidos da Barra Center Móveis Sicredi Rede Construir Casarque Construtor Engenharia Olá amigos, amigas Estamos nós aqui Eu, Padre Maurídeo E o Vilma Crist Para fazer aqui uma divulgação Vamos divulgar isso Pelos nossos meios das mídias sociais assim que se chama isso isso mesmo é as diversas sociais porque a gente quer divulgar um assunto importante esse assunto importante o que como é que se chama esse assunto importante boa tarde padre Maurício boa tarde pessoal bom estamos prevendo um Natal com Jesus padre Maurício um... Natal com Jesus esse é o assunto isso esse é o assunto que a gente quer debater com vocês e convidar a todos a, a Participar disso. E esse Natal com Jesus, por que Natal com Jesus? Já, já não, não temos muito movimento de Natal por aí. Por você quer fazer algo assim, você e o grupo do Cursílio, na verdade, é dentro da Igreja Católica, mas não para os católicos apenas, e sim para toda a comunidade? Boa Vistência, qual é a razão disso ser feito? Uma ótima pergunta, Padre Maurício. A gente está vendo que hoje todas as programações natalinas e até a gente acaba entrando no automático é muito direcionado para a questão comercial de questão de venda não que esteja errado isso mas com isso se esquece um pouquinho do verdadeiro sentido do Natal Então qual é que é a proposta é realmente fazer um Natal diferente onde é que as famílias possam se reunir um vizinhos tomar um chimarrão tererê trazer as crianças, para dentro de uma programação uh, se interagirem. Então, teremos aí, padre, isso. ao lado da Praça Matriz, no, dentro da nossa praça, o Luquinhas Brinquedo, disponível para essas crianças. Esse é o local, então, na nossa praça. Isso. Aí, a Praça Antiga e Nova, que já está ali. Isso. isso. Que dia mesmo? Isso vai ser no dia 22 de dezembro. Ah, isso. Domingo de tarde inicia com que horas mesmo? Isso. Ele inicia às 15 horas com o Luquinhas Brinquedo. Hum. Vai até as 18 horas, Coloquinhas Brinquedos. Às 17h30, teremos um intervalo para lanche para as crianças, que é esse convite, esse vale, digamos assim, que as crianças trouxeram para casa. Então, papai e mamãe, aqui lá é um vale para o dia 22, para ter direito a esse lanche. Né? Uh, depois disso, nós teremos os mensageiros da paz e a palavra dos nossos líderes religiosos, das nossas comunidades de Boa Vista do Buricá. E depois nós teremos a apresentação às 19, em torno de 19h45, com o anoitecer, uhum. do Grupo teatral do Arte, que é do nosso município. E às 20h30 o nosso prefeito vai entregar a chave da, do, do, do município ao Papai Noel. Aí vai ser um momento né, que as crianças vão receber um mimozinho, uma lembrancinha, vão poder tirar uma foto com o Papai Noel, vai ter o dinheirinho do Papai Noel, poder dar uma, uma passeada no nosso município. Quem é que... Uh, teve essa ideia. Na verdade ele é parte de um princípio dentro do próprio cursílio, do movimento do nosso município uhum. o curscílio percebeu que existe essa necessidade de a gente poder se unir como comunidade onde a gente possa sentar com os nossos filhos num domingo à tarde, com os nossos vizinhos, com os nossos amigos que realmente é o que é o sentido do Natal. Que é trazer essa esperança, essa renovação. Hum. Então, é um dia bem oportuno para isso, pessoal. Não percam essa oportunidade. A gente sabe que nós vivemos numa uma aldeia global, a gente diz, né? Nós não estamos aqui em Boa Vista solitários, nós temos uma influência de tudo que é lado. Por isso, o Natal daí, tá né? Mas, de fato, a gente percebe que às vezes o Natal também ficou bastante Papai Noel. Jesus meio que desapareceu, por isso, tem aquela importante. É encenação do Natal, isso é o grupo At Atuarte. É o Atuarte é um grupo do município, né, pessoal? Vamos Sim. valorizar esse pessoal, estão com um trabalho muito bacana, né? Uhum. Mas me conta, tu achas que tem lanche para todo mundo? <laughs> é, padre, nós temos Você... hoje. 900 em torno de 920 crianças Quer no dizer nosso que vai ter município 920 vai ter um pouquinho lanche. mais porque tem papai e mamãe que também podem ter fome a tarde também. inteira, né? Só que aí tem que pagar, né? Sim, Os tem que pagar. É, o papai ou é, é, eu tem, tem de que de pagar, de pagar é, um pouquinho paga. É, o que que acontece: vai ser o lanche para o papai e mamãe. Então ele vai ter um custo reduzido, né? E para as crianças a gente vai disponibilizar esse lanche, né? Então com refrigerante, uma água, criança que não tomar o um refri, sim. né? E para o papai e a mamãe, vai ter um custo reduzido do cachorro-quente também, para ser bem acessível a todas as famílias, né, pessoal? Olha, programação excelente, me parece. Custou muito serviço tudo isso? Ah, padre. Como temos bastante pessoas envolvidas, da comunidade inteira, fica fácil, não fica Envolver pesado. a sociedade. Sim, o pessoal, a gente está tendo um apoio muito grande. De todo mundo que está ficando a, sabendo dessa programação, está sendo parceiros, para realmente fazer um dia bem especial. Então, para que isso aconteça, esperamos todos vocês. Precisamos de vocês para ser um dia especial, um dia diferente. Muito bem. Dia 22, a partir das 15 horas, 15 horas até na, praça. na Praça da Igreja Matriz. Madrid. Até terminar, 8h30, 9h. Ah, interessante, vai ter também Papai Noel? Vai. Vai é tem que, tem que jogar com precisa doença. precisa é. também precisa né então nesse doença. sentido aí é. uh, a ideia principal o foco o objetivo central é aquele momento da reflexão onde é que vai ter a própria encenação no grupo Atuarte, né que a gente considera o grande auge o grande momento da, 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 da dessa organização toda mas sim para agradar os pequenos vai ter um papai noel sim também aí com uma pequena lembrancinha né, hum. para que eles possam levar para casa e lembrar depois deste dia também. Então, Vilmar, te agradeço muito por esse, em, esse trabalho que vocês estão fazendo, porque eu estou por dentro desde o início, mas quem está levando mesmo são vocês. Então, muito obrigado. Ah, mas abençoe você e a nós todos para a que nós seja todos. uma programação, de fato, do jeito como a gente gostaria de, de fazer, né? Isso. Um Natal com Jesus. Um grande abraço. Um abraço pessoal. Contamos com a presença de todos vocês. Venham e aproveitem. E traga a criançada. E se chover, vai ser dentro do salão. Isso, no o salão lá, no, no, no descer. Sai é, de qualquer jeito. pode ver que não tem, não tem tempo ruim. Isso. Decisão do Estadual Sub-20 é no site O Empreendedor. Acompanha ao vivo a CBF versus Associação Futsal São José do Jacará. Muito bem, amigos e amigas do futsal. Nós já estamos ao vivo, direto de Carlos Barbosa, do Ginásio da Tramontina, para a segunda etapa. Rolando a bola, começa o segundo tempo Balejo. É bola rolando para a segunda etapa aqui no Parque Esportivo da Tramontina, em Carlos Barbosa, para a CBF São José do Inhacurá. Por enquanto o placar favorece a equipe da casa e com esse resultado dá o título da competição para a equipe Laranja de Carlos Barbosa J. 19 com 42 vai chegando a CBF com o Gustavo. Marcação forte da equipe Os Garotos de São José do Inhacorá. Grande abraço para você que está pelo Face, aqui no site O Empreendedor acompanha o nosso trabalho. Vá curtindo a nossa página. Sheldon com a bola. A marcação é do João. Chega o Léo a chegada e o gol. Gol da CBF. 15 Pedro Carioca marcando para a CBF. Ele que vai atuar nos titulares. Já vinha atuando nos titulares, né, Balejo? Perfeitamente, Pedro Carioca. Camisa número 15, menos de um minuto. 43 minutos agora de partida, de bola rolando. Comecinho de partida mais uma vez. A falha de marcação da equipe do São José do Inhacorá deixa a equipe do técnico... É João Paulo no prejuízo, Pedro Carioca balança a rede, pela segunda oportunidade aqui no Parque Esportivo placar de 2 a 0 para a equipe laranja. Muito bem esse resultado meu amigo, não é bom para a equipe de São José do Inhacorá só a vitória interessa para a equipe de São José do Inhacorá portanto precisa vencer a arbitragem pede calma, pede tranquilidade para os jogadores do São José do Inhacorá e também para os jogadores da CBF, é falta nesse momento para o Sheldon fazer a cobrança. E agora as faltas do primeiro tempo zeraram, né, Valete? É, zeraram sim. As faltas uh, não são cumulativas, acaba zerando. Uma falta cometida pela equipe. É da CBF contra nenhuma da equipe do São José. Tem falta agora a Sheldon na cobrança. Vamos lá, tem o Juninho com a bola. O Juninho rolou para o Sheldon, a chegada, a chegada perigosa da CBF mais uma vez, o Pedro Carioca estava na área, mas o Léo já está com a bola nesse momento. Vai tentando São José do Anacorá, a bola sobrou para o Juninho. Nesse momento aí, mais uma falta marcada aí para a equipe de Carlos Barbosa. 18 e 39, 18, hora, uh, 18 minutos e 39 segundos, isso mesmo, 18 minutos e 39 segundos faltam para serem jogados. Nós estamos agora com 18 horas, estamos ao vivo aqui na cidade de Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha. Quem chama para a responsabilidade para fazer João, a cobrança é o Sheldon. Camisa 28, João, é para ele a cobrança ali, tem que ficar em cima do Pedro Carioca, ele está lá, ó. Caminhando como quem não quer nada, né? Sabe aquela coisa assim, ó, se fazendo de raposão. Mas tá vivo, tá na partida, tá ligadão ali. Se não botar a marcação em cima dele, certamente corre o risco de tomar o terceiro gol. É verdade, é o João Vitor, número 28, da equipe sub-20 da CBF. O Pedro Carioca tá no bico. A marcação é do Léo, por ali também. A equipe do São José do Minha Coral Eve. Pessoal ali marcando, o Felipe. Uh, também mais atrás aí, mais um jogador da equipe de São José do Nhacorá. Também o Léo. Esses garotos que estão fazendo história, fazendo história no mundo do futsal. O João também está por ali no bico. A marcação é forte. Vamos ver se vai pintar jogada ensaiada. O Gustavo conversa com o João Vitor. Faltando 18 com 39, meu amigo. São José precisa de dois gols para empatar. E é claro, aí precisa vencer, precisa empatar e virar esse jogo aí para, le para levar o jogo para a prorrogação. Vamos lá! Tudo pode acontecer no mundo do futsal. Goleiro Bernardo, com muita atenção! Vamos ver. Lá vai o João Vitor para a bola. Arriscou direto. Bola perigosa, Balejo. Bateu em cima do Léo, capitão Léo da equipe do São José do Inhacorá. Foi para a linha de lado, lateral para a CBF, que vai vencendo. Placar é de 2 a 0 para a equipe do técnico Henrique Pinta. Vamos lá, torcedor. Chove copiosamente, como diz o poeta em Carlos Barbosa nesse momento, Balejo. Chuvão. É para dar um pouquinho, para refrescar, né? Para amenizar esse bafo, esse abafamento, as temperaturas também elevadas que se faz é verificar aqui na região da Serra Jota. é verdade, nesse momento o Sheldon já está com a bola a marcação é do Léo, Juninho com a bola defende-se como pode a equipe de São José do Inhacorá e rouba bem a bola, lá vai São José do Inhacorá com Eve pela direita, recupera a bola, a equipe da CBF volta, retorna o jogador uh, uh, o jogador Felipe para a marcação, o Gustavo com a bola o Gustavo lembra o estilo do Carlinhos. Lembra do Carlinhos que atuava na, na, na CBF, Balejo? É, tem a mesma fisionomia, né? Tem o mesmo estilo de, de, de futebol, de futsal, enfim. Tem um cacuete igual, né? Ele tem uns traços igual do Carlinhos, realmente. Grande Carlinhos, um grande jogador que fez história também na CBF e também em outros clubes, né? Parceirão, parceirão, né? Cara bem parceiro mesmo, cara de fé. Tá lá o, a equipe do São José em busca do. E pelo menos buscar reverter a situação, né? Tá no prejuízo, 2x0 em cima é, da equipe da CBF. Tá perdendo, perdeu o primeiro compromisso, 6x1. Um, e hoje aqui no Parque Esportivo da Tramontina, novamente, tá marcando essa derrota de 2x0. Segundo tempo de partida, Jota. É verdade, lá vai o Felipe pela esquerda. Vamos, Felipe. O toquezinho foi do Pedro Carioca por baixo. Colocando a bola para tiro de canto para a equipe de São José do Inhacorá, meu amigo. Faltando 17 com 4. 17 com 4. Lembrando sempre, é uma partida histórica para a equipe de São José do Inhacorá, que já tem o, o, o vice-campeonato. Olha só a chegada do João. Quase que o João faz um golaço. É, bateu de, de pronto ali, pegou de primeira. Depois da cobrança da linha de lado lá. Pegou de primeira, tirou de dois jogadores de marcação da CBF. E ela ia no canto superior direito agora do goleirão da equipe da CBF, o Guilherme. Ele tocou de ponta de dentro colocou para a linha de fundo. Tiro de lado para a equipe do São José do Inha Coral. O placar é de 2 a 0. Da da CBF. Felipe com a bola. Vai fazer a cobrança do tiro de canto. Vamos ver se ele vai rolar para o Léo mais atrás. Vamos lá, torcedor. Você com a gente acompanhando esta grande decisão do Sub-20. Liga Gaúcha de Futsal 2019. Felipe colocou na área. Atenção, o um toquezinho do goleiro. Já sobra a bola para a CBF. A marcação é forte do Léo. Sobrou para o Gustavo. O Gustavo vai tentar fazer o lançamento. Tira dali, Felipe. A bola buscava o Eve. Mas o Juninho acabou tentando dominar. A bola foi para a lateral. O Léo tem pressa. É lateral para a equipe de São José do Inhacorá. Associação de. De futsal São José do Inhacorá, que no ano que vem estará na bronze, aqui na Liga Gaúcha. E é claro, a gente vai destacar todas as informações no site O Empreendedor, que também acompanha o esporte, na região noroeste do estado do Rio Grande do Sul, meu amigo. O João vai fazer a cobrança da lateral. O João rola a bola para o Eve. O Eve domina, vai tentando. No centro o um toquezinho pro João. O Gustavo uh, fez uma jogada mais forte para cima do João. A arbitragem não marcou nada. O Felipe vai levando. O Felipe vai arriscar. Arriscou no cantinho. Arriscou no cantinho. O Felipe ficou reclamando alguma coisa ali, João? Ficou reclamando que houve um toque na realidade, tocou no jogador da equipe da CBF. A arbitragem deixou correr assim, a bola se perdeu em linha de fundo, passou à esquerda do gol defendido pelo Guilherme. Foi para a linha de fundo. Agora tem falta cometida pelo capitão da equipe do São José do Ihaco. Coral Felipe, camisa número 10. Diz que foi na bola, a arbitragem pede para o jogo Parar. Três faltas cometidas pela equipe do São José contra nenhuma da equipe da CBF nesse segundo tempo de partida, Jota. 16 com 11, estamos na etapa complementar. Você que está acessando o nosso site nesse momento, a equipe da CBF tem dois: São José do Inhacorá, portanto, até o presente momento tem zero. Juninho com a bola, chutou em cima do João, a bola vai para a lateral para o Gustavo fazer a cobrança da equipe da CBF. Vamos juntos, torcedor. O ano que vem a equipe de São José do Inacorá, que vem se destacando aqui no Estadual Sub-20, estará na bronze. A equipe, os comandados do técnico João Paulo Heckler. Atenção, tem a CBF chegando nesse momento com o Pedro Carioca. É. O Léo foi gigante nesse momento, o, Leo, o, o jogador Pedro Carioca. Já tem o F na esquerda, o toquezinho direto para as mãos do goleiro Guilherme. Tem jogador da equipe do São José caído, o Léo, camisa número 5, ali dentro da área. O goleiro Bernardo sentiu o momento que o Pedro Carioca fez ali uma passada e também fez um giro, um drible bastante complicado. Acabou chocando-se com o jogador Léo da equipe. Do São José do Inhacorá. Está sendo atendido, está recebendo atendimento. Partida paralisada. 2 a 0. Vence a CBF aqui no Parque Esportivo da Tramontina. É verdade, o Léo sentiu né, naquela jogada forte que ele acabou desarmando o Pedro Carioca, que o Pedro Carioca chegava com tudo numa jogada de gol clara, com toda a certeza as imagens uh, são do Matias Cristi, a transmissão do site O Empreendedor, 24 horas na internet estamos nessa tarde de domingo, estamos aí com toda certeza molhou a piscina do Cássio hoje o Cássio falou que ia pra piscina hoje de tarde, Balejo é. molhou a piscina, será que ele saiu da piscina já? É, infelizmente acredito Dito que não, né? Porque no período que eu estava lá no mesmo espaço onde ele frequenta, que é o nosso clube navegantes, nossa sociedade, clube navegantes, ele não estava presente não. E daí o tempo estava armado, certamente espantou, né? Deixou muita gente na expectativa, mas o pessoal realmente não compareceu. Partida reinicia aqui, o jogador Léo foi obrigado a deixar a quadra, está recebendo atendimento aqui no Banco de Reservas da equipe do São José do Inhacorá. Boa recuperação para o jogador Léo Está chegando um ataque nesse momento A equipe da ACBF de Carlos Barbosa A bola fica para São José do Inhacorá Para o goleiro Bernardo Colocar a bola em jogo Busca o Felipe lá na frente, muito perto Acaba se perdendo pela linha lateral Lateral para a equipe da CBF Faltando 15 com 12 Para serem jogados A equipe de São José do Inhacorá Pegou a estrada 6 horas da manhã E veio para Carlos Barbosa Cumprir compromisso aqui na Serra Gaúcha com muita garra, com muita galhardia aí, uh, honrando a camisa de São José do Inhacorá e também é claro, uh, a região noroeste do estado do Rio Grande do Sul se destacando essa, essa garotada, desejar os nossos parabéns a essa eficiente diretoria da Associação de Futsal São José do Inhacorá, o apoio da Prefeitura Municipal fazendo um brilhante trabalho a bola foi muito muito forte aí, não deu para o jogador João da equipe do São José do Inhacorá Faltando 14 com 38, mas essa garotada tem futuro, Balejo. Certamente. Merece sim, merece todo o respeito, merece o reconhecimento, merece muito é, aplausos, merece muitos elogios porque não são todos e não são são poucos que chegam a esse patamar. Olha o gol. Olha só a chegada do gol da CBF. Gustavo marcando mais um balejo. O terceiro. É o terceiro da CBF, segundo dele na partida, mas sem ângulo. Deu impressão aqui do posto onde estamos, que essa bola havia passado pela rede, por trás da rede, ali do gol defendido pelo Bernardo, mas não. Ela inclusive desviou ali. Parece que o Bernardo tentou uma defesa, mas ela acabou desviando. Balançou a rede, o terceiro da CBF, tá ficando cada vez mais difícil. Técnico Henrique Pinta. Tá mudando todo o time. Renova a equipe da CBF para esse segundo período agora, né? Botando um pouquinho mais de leveza agora na equipe da CBF. A equipe do São José, num prejuízo maior ainda, mas não impossível, perde pelo placar de 3 a 0. Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá apoiando a nossa transmissão. Prefeito Gilberto Pedro Ames. Agroindústria Embutidos da Barra. Da colônia para a sua mesa. Linha da Barra, São José do Inhacorá. Telefone -99 02 6099 sem ter móveis, tudo imóveis para você, São José do Inhacorá. Telefone 984 42 Cicred, quem coopera, cresce. Rede Construir, Casarque construtor Engenharia, São José do Inhacorá. Telefone 3616-0150. Defende nesse momento a equipe do São José do Inhacorá, meu amigo. Lateral para São José do Inhacorá. E o técnico da CBF alternou os jogadores, uh, Balejo? Renovou, renovou a casa, renovou praticamente toda a Casa aí, o pessoal da Casar que lá deu um atendimento para o técnico Henrique Pianta, ele acabou renovando, tem sangue novo na equipe de Carlos Barbosa. Muito bem, torcedor, você com a gente acompanhando todas as informações. As reportagens são do Flávio Balejo, as imagens são do Matheus Cristi, colaborando também com a empresa O Empreendedor, a chegada da CBF, salvou Guilherme. Já tem bola na frente para o Sique. Vamos Sique dar o um toquezinho para o Felipe, vai fazer defesaça do goleiro Guilherme da CBF. O Felipe deu um toquezinho rápido tentando matar a jogada. E nesse momento nós temos então um tiro de canto para a equipe de São José do Enacora. Vamos lá, nós precisamos de gols, precisamos de gols 3, tem a CBF 0, tem a equipe de São José do Inhacorá nessa tarde de domingo, agora é cobrança de tiro de canto, a bola deve ser alçada, vamos lá, a bola veio rolada mais atrás para o SIC a bola acaba indo para as mãos do goleiro Guilherme, falta nesse momento ali, sentiu Valeixo. sentiu o jogador da equipe do São José do Inhacorá, camisa 10 ali o Felipe próximo do lance, mas não foi com ele não a jogada tem jogador caído, está sendo atendido, inclusive ali. É o SIC. Amparado pelo Guilherme, que é o goleiro da CBF. O SIC. Acabou sentindo ali, mas já está de pé, né? Foi aquela, aquele lance, a fatalidade. Parece que foi na canela esquerda. O lance que acabou é, sentindo o jogador SIC da equipe do São José. Quadra molhada, quadra sendo enxugada nesse momento. Vai sair o SIC 16 para dar lugar ao camisa número 15 da equipe, o Gabriel. Tem sangue novo na equipe do São José em Inhacorá. Gabriel número 15, também da equipe do São José do Inhacorá entrando na quadra nesse momento, faltando 13 com 11 para serem jogados. A CBF vai dominando esta segunda etapa nesse presente momento. O toquezinho, atenção, a chegada, a jogada, o goleiro Bernardo fez a defesa, tira daí. Nesse momento, o Felipe acaba colocando a bola para a lateral na jogada forte, a chegada do Otávio. É comprometedora, né? Bastante comprometedora agora. A descida rápida da equipe da CBF. É por pouco, por detalhe que não balança pela quarta vez a rede da equipe do Bernardo. Segue 3 a 0 o placar, favorável à equipe do técnico Henrique Pinta. Muito bem, o João com a bola nesse momento, torcedor faltando agora 12 com 37. Etapa complementar, a segunda etapa. Fique com a bola. Já rolou a bola nesse momento para o Felipe. O Felipe domina uh, nesse momento aí. Uh, nós temos aí uh, o domínio pela parte de aposta da bola da equipe de São José do Iacorá. Alex também na quadra. O João. O jogador Gabriel. O SIC está descansando nesse momento, ele se recuperando daquela lesão, daquela jogada, daquela chegada forte, o número 16 aí, da equipe do São José do Inhacorá. Esses minutos finais vão ser nervosos, meu amigo Baleixo. É, muito nervosismo sim, especialmente por parte da equipe do São José. Teve ali, no mínimo, dois dos gols é, que sofreu. É, fatalidade, né? Fatalidade, claro, mas. Falha de marcação da equipe do São José e acaba agora amargando 3 a 0 no placar. Fica difícil? Fica difícil, mas nada é impossível, né? Nós temos ainda 12 minutos para encerrar o tempo eh, geral, segundo tempo de partida. É verdade, agora faltando 12 com 2. Nós estamos ao vivo aqui no ginásio da Tramontina, em Carlos Barbosa, contando para você as emoções. Da grande final do Sub-20, essa garotada. Bola alçada lá na frente. Lá na frente, para o jogador Matias. A bola acabou indo para a lateral para a equipe de São José do Inhacorá Nesse momento, nós temos o Nico, número 14, também na equipe do São José do Inhacorá Vamos lá, Felipe. Felipe domina pelo centro. Tocou para o Nico, do jeito que ele gosta. O Felipe ficou reclamando de uma falta sem bola. Arbitragem acabou não marcando. Recebe novamente o Felipe. Vai dar o um toquezinho mais atrás para o Nico. Vai alternando. Rouba a bola o Otávio. Acabou rolando. Vai receber novamente o Otávio. Perdeu o gol. Perdeu o gol, Otávio. Passou dele, né? Tinha tudo para balançar a rede agora o Thomas. Mas preferiu retribuir depois de receber essa bola do colega. O Thomas lançou para o camisa 44, Otávio. A bola forte demais... Acabou passando... Perdeu o tempo da bola... E perdendo ele de fundo... É só tiro de gol para a equipe do São José do Inhacorá... Bernardo com ela nas mãos... A cara é de 3 a 0... Vence a CBF... Muito bem... O goleirão da equipe do São José do Inhacorá... Bernardo... Vai colocar a bola em jogo... Neste momento... Faltando 11 com 21 para serem jogados... É a segunda etapa... Por enquanto vai dando... O título para a equipe da CBF... É, de campeã do Sub-20 2019, São José do Inhacorá vai ficando na segunda e honrosa colocação. Olha só a saída de goleiro para goleiro, aí do goleiro da CBF para o goleiro da, de São José do Inhacorá. Alex, no um lançamento, tentou Felipe. O Otávio acabou colocando a bola para a lateral, não, recebendo então o lateral. Já cobrado o lateral o torcedor. Faltando agora 10 com 47. A gente fica nervoso olhando para o relógio. O Nico corta. Vai chegando o jogador Matias pela esquerda. Passou também o jogador Lima. Falta o lateral, Balejo. árbitro está sinalizando ali. Parece que está marcando, sinalizando para a falta. Acaba sim sinalizando falta para a equipe da CBF. Ali já na quadra de defesa da equipe laranja. Tem falta. A arbitragem pede para que se observe o apito, assim que ele uh, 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 autorizar a cobrança dessa falta. É a quarta falta cometida pela equipe do São José contra uma da CBF, Jota. Vamos lá, nesse momento então, a cobrança de falta pelo Lima, da equipe da CBF. Olha só, arriscou o jogador Thomas. Boa defesa do Bedardo. A chegada nesse momento, o Matias acaba roubando a bola. E o Bernardo coloca a bola para uh, lateral para a equipe da ACBF de Carlos Barbosa. Um bom final de domingo para você que está com a gente. Acompanhe o trabalho do site O Empreendedor. Nós estamos 24 horas na internet, destacando as notícias da região Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul. É, nesse momento nós temos aí então lateral para a equipe da ACBF de Carlos Barbosa. Não, é tiro de campo tiro de canto, nesse momento o jogador vai se preparar então para fazer a cobrança. Agora ele recebe a bola nesse momento aí, para fazer a cobrança. E você acompanha todos os detalhes aqui no site, oh, o empreendedor Otávio. Tocou a bola para o jogador Lima, mas a bola acabou indo para mais um lateral para a CBF. É essa, esse jogo meio parado aqui, sem muito movimento, é favorável, contou na certeza, para a equipe da CBF que vai quebrando o clima. São José do Inhacorá está vivo na quadra ainda. A CBF vai tentando fazer mais um golzinho. Nesse momento aí, a bola vai ser colocada em jogo pela equipe eh, de São José do Inhacorá. O que, que marcou a arbitragem lá, Valejo? Ah, tem reclamação inclusive aqui do banco da CBF. Acabou marcando para a equipe do São José. Uh, teve reclamação do banco por parte do técnico Henrique Pianta. Em lateral, tiro de lado. Agora para a CBF, placar é de 3 a 0. Vence a equipe laranja lá, torcedor, você com a gente sobrou a bola para o Gustavo para o, o, o Otávio, vai virar nesse momento o Matias, a bola acaba safando-se São José do Inhacorá, nesse momento uma jogada truncada entre o Matias e o Léo, uma jogada aí de muita raça do capitão da equipe de São José do Inhacorá o futsal também, assim como o futebol de campo, tem que ter muita raça também, né Balejo? Exatamente, tem que ter um pouquinho de, pelo menos de garra né? Não tem que chegar muito frouxo, não. Tem que mostrar que realmente, especialmente porque aqui no sul, né, tchê? Então o pessoal tem que ter um pouquinho também de faca na bota aí. Placar é de 3 a 0, está vencendo a CBF, mas não está morto, não está morta a equipe de São José, não. Tá com garra, tá com bril, tá com muita personalidade na partida. Gustavo na quadra, tocou para o Otávio, atenção, chute é gol. Gol da CBF. Chute forte do Otávio, do Otávio marcando o quarto balejo. Quarto gol da CBF, um chute forte, mas um balaço, né? Foi um balaço veio comemorar aqui na rede o Otávio agora, jogador da equipe da CBF. Tá ficando cada vez mais difícil o torcedor também aqui acabou abraçando, foi para comemoração. Muita cerveja, água aqui na quadra agora. gurizado do rodo rodo aqui fazendo a secagem de quadra, 4 a 0 do placar, restando 9 com 23 e vai se tornando cada vez mais difícil. Botou goleiro Linha agora na equipe, o técnico João Paulo da equipe do São José do Inhacorá. Vitor Goleiro linha da equipe de São José do Inhacorá, vai pro tudo ou nada, vai pro tudo ou nada a equipe do São José do Inhacorá os comandados do técnico João Paulo vamos lá São José do Inhacorá, estamos na torcida, nesse momento aí é claro aí, tentando a sua cartada final, faltando nove com um para terminar uh, o segundo tempo portanto aí concluindo a grande decisão, é claro do sub-20 2019, tem jogador caído balejo, camisa 15 da equipe do são José já está de pé. O Gabriel já recuperado ali, já recebeu o atendimento, está tudo ok com ele. A bola vai rolar. Bola a bola para a CBF com Otávio. Autor daquele golaço, aquele chutaço, aquele pataço, falando português, claro e com toda certeza, né? Sem chances para o goleiro Bernardo. E é claro, nessa garotada aí da, da CBF, tem jogadores aí que podem subir a né? qualquer momento para principal. É, essa temporada aqui tem o Pedro Carioca, que já está, já foi anunciado como é, reforço para a categoria principal da equipe da CBF. O goleiro é, Gabriel Guilherme também é outro que fica sempre no banco de reservas. Tem uma safra muito boa aqui na CBF. Inclusive, logo, logo, logo também começa o peneirão. Peneirão que certamente arrasta e traz para Carlos Barbosa é, meninos, jovens de várias partes desse Brasil e também de fora. Japão, enfim, já tem é, esse histórico também de trazer muitos jogadores que vêm de fora para o peneirão da CBF, que começa logo, logo, encerrando a temporada. Aliás, a categoria sub-13 também conquistou o título do Campeonato Gaúcho desse ano. As meninas ficaram vice-campeãs, as meninas vice-campeãs. A categoria sub-20 está aí buscando esse título também bom para a equipe e para fechar a temporada 2019. O ruim foi a equipe principal, que infelizmente amargou. Eh, não, não teve eh, um resultado bom, nem na Liga Gaúcha e nem na Liga Nacional, Jota. Com toda a certeza, os últimos instantes, faltando agora 7 com 49 para serem jogados. A equipe de São José do Inhacorá está com o goleiro Linha nesse momento. O Vitor toca a bola nesse momento, uh, achando Eve. A bola já sobra lá atrás para o jogador Sique. Guerreiro, se que já está recuperado, com toda a certeza. Deu um toque para o Felipe, torcedor. A bola é rolada para o Vitor. Vamos lá, Vitor. Goleiro linha da equipe de São José do Inhacorá. Grande abraço para a Tenente Portela. Atenção, arriscando esse momento aí. A equipe de São José do Inhacorá. Grande abraço para a Tenente Portela. Para o jogador Christian. Também para o seu tio Lucídio. O Christian que virá aqui para Carlos Barbosa para participar do Peneirão da ACBF. Também curtindo a programação. O que foi marcado aí, Valejo. Tá marcando lance irregular ali, arbitragem. Esse lance na bola não tinha saído. O jogador fez o domínio do São José do Inhacorá e arbitragem que corre do outro lado lá, o Carlos Eduardo acabou dando favorável para a equipe laranja. Acabou prestigiando ali um momento bom da equipe do São José, que está se defendendo da maneira que pode com o goleiro linha, Jota é verdade, torcedor nós estamos já se encaminhando para o final do segundo, uh, do segundo tempo 6 com 57 para serem jogados, com o apoio da Prefeitura Municipal de São José do Inhacorá, Prefeito Gilberto Pedro Ames, Agroindústria Embutidos da Barra, Center Móveis Sicredi, Rede Construir Casarque Construtora Juninho com a bola toca a bola então para o goleiro Guilherme já vem lançamento lá na frente para o Gustavo o toquezinho a bola acaba se perdendo pela linha de fundo é tiro de canto para a CBF de Carlos Barbosa se preparando para fazer a cobrança o Lima o Lima vai fazer a cobrança nesse momento o Juninho o gesticula pode pintar então uma jogada ensaiada nesse momento Pedro carioca na área jogador perigoso a bola voltou para o Gustavo o Gustavo rola a bola nesse momento chuta em cima do Sic e a bola vai para a lateral para a equipe de Carlos Barbosa, Gustavo fez a cobrança. Tocou para o Lima. Já recebe o Juninho. Já acha o goleiro Guilherme. A bola vai de pé em pé. Faltando 6 com 27. Vamos chutar. Vamos chutar São José do Inhacorá. A bola acaba sobrando para o goleiro da CBF. A marcação é do SIC. Gustavo com a bola. Tentou achar o Juninho, que estava só do, do Felipe. É bom esse Felipe, meu amigo, como eu digo, eu digo sempre, essa garotada de São José do Inhacorá. Nesse momento acabou acontecendo aí uh, a queda do jogador da CBF, o Pedro Carioca, e a lateral para a equipe de São José do Inhacorá. Já cobrado, já cobrado o lateral aqui em frente ao nosso posto. Está na, na garra, está na, na raça a equipe do São José. É, tá difícil, tá difícil, mas não é impossível. Não é impossível. Por pouco agora não acontece pelo menos o gol. Gol de honra ali da equipe do São José. 5 e 50 para encerrar o tempo regulamentar. É verdade, meu amigo balejo, as informações, as reportagens do balejo, as imagens do Matias Cristi, a narração deste amigo de vocês, J. Bernardes, a gente que acompanhando a equipe de São José do Iacorá, pegando a estrada, às 6 horas da manhã, e chegando aqui por volta das 2 horas, aqui em Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha, e é claro, cumprindo esse import essa importante participação no Sub-20, esse ano de 2019, a equipe da Associação de Futsal São José do. Em que vai para bronze no ano que vem. E a gente vai continuar destacando todas as informações de São José do Inhacorá e também da região, as informações esportivas para você. Desejar mais uma vez parabéns a São José do Inhacorá pelo belíssimo destaque do trabalho no futsal, nos, nos eventos esportivos. Aí é claro incentivando sempre também os campeonatos e colocando boas equipes em todos os campeonatos. E agora indo para bronze, meu amigo. Vamos lá. Nesse momento o, o jogador Gustavo acabou Colocando a bola para lateral, quem vai fazer a cobrança nesse momento é o jogador Eve, da equipe do São José do Inhacorá. Faltando 5 com 6. A torcida quer um golzinho. A torcida quer um golzinho. São José do Inhacorá. O Felipe está jogando mais atrás. Vamos lá, Vitor. Acaba cortando o Otávio. Não é de brincadeira, não. O Otávio acaba colocando a bola para tiro de canto para São José do Inhacorá. Vamos lá, o Vitor vai fazer a cobrança nesse momento do tiro de canto. Não deixou para o Eve. Acabou deixando para o Eve fazer a cobrança. Por ali o Felipe. Também tem o Sique. Lá no cantinho tem mais um jogador do São José do Inhacorá, meu amigo. A bola vai rolando de pé em pé. E você na torcida em São José do Inhacorá. O jogador Vitor recebe, vai tabelando. O Felipe também repõe novamente a bola para o Vitor. Fica sem opção de passe. São José do Inacorá se fecha toda a equipe da CBF. Faltando 4 com 40. Isso mesmo, 4 com 40 para serem jogados. Estamos na etapa final, meu amigo. Felipe com a bola. Tocou a bola então para o jogador Gabriel. Recebe nesse momento o Siki. Então José do corar com o goleiro Linha, está cavocando aquele espaço para colocar a bola para dentro. Mas a equipe da CBF não dá espaço não. Estamos nesse momento aí faltando 4 minutos e 21 segundos, arrisca o Felipe. Isso que tem que fazer, o tem que chutar. É, nesse toque-toque é claro que tem que ter muita cautela, muito cuidado, porque daqui a pouquinho uma roubada de bola, como se joga com o goleiro Linha, se corre um risco maior. E aí que tem que ter todo esse cuidado, né? De não pecar, de não cometer alguma irregularidade. Mas arriscar, sim, isso faz parte. Faz parte. Porque quem não bate, quem não arrisca, né? Acaba não sabendo o resultado. O Christian escolhe essa bola para o SIC. Lá na direita. Felipe recebe no meio. Vitor, novamente, opção de passe. O, o jogador Gabriel, da equipe do São José do Inhacorá. Vamos lá, São José do Inhacorá. Felipe. Não tem espaço para arriscar não... Tentou nesse momento... O, o, o Eve... No cantinho... Mas acabou ficando então com o lateral... Cobrado lateral para o Vitor... Vai tabelando... São José do Iacorá... Faltando 3 com 32... Jogador da CBF colocou lá para frente... A bola acaba sobrando para o Felipe... Faltando 3 com 23... Dom José do Inhacorá vai, vai conquistando o título de vice-campeão do Sub-20 2019 aqui em Carlos Barbosa. Contra a Forte ACBF, que tem uma grande história e com toda certeza grandes equipes em várias modalidades. Desde o principal, Sub-20, como o Balejo falou, também no feminino, né Balejo? Novidade, né? É, retornou essa temporada agora a equipe feminina. Deu uma parada na temporada passada, mas aí por. Um pedido do presidente Vitalício da equipe, seu Clóvis Tramontino, o pessoal retomou essa atividade com as meninas que foram vice campeãs estaduais nesse ano. Muito bem, agora dois com 45 para serem jogados. Etapa complementar. Vai garantindo o título, então, a equipe da ACBF de Carlos Barbosa. Mas tem mais dois minutos e 34 segundos. Felipe com a bola. Uh, a equipe da CBF tem quatro, a equipe de São José do Inhacorá tem zero. Agora parece como mais difícil para a CBF fazer gol, agora que a, a equipe, uh, a equipe de, Carlos, de São José do Inhacorá colocou o goleiro linha, Balex. Como é que tu explica isso? É o homem a mais em quadra, né? Ele tá mais adiantado, ele não tá lá debaixo da, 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 do gol, somente ali naquele seu posto. Então ele adianta mais, então quer dizer, joga o time adversário para dentro do seu gol. É o ataque. Olha o ataque e a chegada da CBF. Recupera-se a equipe de São José do Inhacorá com o Eve. Nesse momento aconteceu a falta, portanto, aí no jogador Lima da equipe da ACBF. É uma garotada também, tem jogadores bem novos em ambas as equipes, né? É, é uma safra de jovens, na realidade. Tem cartão agora para o jogador é, Eve, camisa 4, que acabou cometendo essa falta ali jogador da equipe da CBF ou Evil o 4 ou o Felipe. tem uma dúvida que foi o Felipe, o capitão da equipe que acabou recebendo esse cartão, mas tem falta na né? quadra de defesa. É a quinta falta, queimando em faltas ali dois minutinhos para encerrar o tempo complementar de partida aqui no Parque Esportivo da Tramontina. Muito bem, torcedor, você com a gente. Rola a bola nesse momento. A CBF também está com goleiro linha nesse finalzinho. Também o goleiro. Uh... Guilherme acabou indo para a quadra também. Vamos lá. Nesse momento aí, o jogador Lima tentando a jogada. Atenção, um toquezinho e Fecha, portanto, aí, tem alteração no São José do Inhacorá, Também recebendo a oportunidade. Bonita atitude do técnico João Paulo, colocando o Jean na quadra também, Balejo. É, o jogador é, que está em quadra agora, recebendo essa oportunidade. E tem que ser, né? Tem que ser. Passou a temporada toda aí junto. pessoal sempre nessa mesma luta, nessa mesma, nesse mesmo objetivo. E tem que fechar dessa maneira, né? Mas um orgulho muito grande aí. Parabéns ao pessoal que aposta nessa garotada. Parabéns a quem. Patrocina, parabéns a quem acredita, parabéns a quem põe aí é, os seus recursos, parabéns a quem está no dia a dia, né? Parabéns aos pais, familiares, parabéns a quem abraçou essa causa aí do São José de Inhacorá. Parabéns de coração. Pontô na certeza, a equipe do Site o Empreendedor parabeniza a equipe de São José do Iacorá também parabeniza a equipe da CBF, essa garotada, por as, bu, pelas bonitas atuações, pelo brilhante trabalho também das comissões técnicas da diretoria nessa grande competição que é o Sub-20. A bola acaba sobrando para o Jean, o Jean tem pressa. Nós temos na quadra nesse momento também o Douglas, o Douglas acaba achando o EVE. Vamos lá, São José do Iacorá Vai conquistando, portanto, aí o vice-campeonato. Um título histórico para a região noroeste do estado do Rio Grande do Sul. Um título histórico para a comunidade de São José do Inhacorá. nossa comunidade de São José do Inhacorá. Sempre prestigiando o trabalho do site O Empreendedor. Nós estamos noticiando as notícias positivas sempre de São José do Inhacorá. Um município muito próspero, com toda a certeza. Vitor com a bola. A bola acaba se perdendo pela linha lateral lateral para a CBF. Vai terminar. 35 segundos. 35 canta. segundos. O torcedor da CBF, que chegou devagarinho, né? Chegou devagarinho e se fez em grande número, né? É, exatamente. Depois o torcedor da CBF ele tem um sistema, né? Ele não é aquele torcedor que ele pega junto. Ele fica ali na arquibancada, calmo, assistindo. E ao final, aí que ele explode, né? Aí eclode realmente em grito de guerra a CBF, a CBF, a CBF é o nome de guerra, o grito de guerra da equipe laranja. Olha só o toquezinho do goleiro Guilherme. Faltando agora nove segundos. Vai terminar. São José do Iacorá está de parabéns. Garantiu com muita raça o vice-campeonato. Jogando com lealdade, como sempre. Eu... Grande categoria, bola 4. A, a CBF conquista o sub-20. Parabéns a CBF, parabéns, São José do Inhacorá, É a festa do esporte, balejo. É a festa do esporte, realmente a festa do esporte. Vitor, Vitor, aqui para quem nos assiste aqui no site empreendedor, esse momento importante, mas também de muita garra, né? Perde o título, mas de cabeça erguida, né? Pensas assim, ó: o Rio Grande do Sul é muito grande. Pensa bem quantas pessoas gostariam de estar aqui no, no, nesse local, nesse espaço que vocês estão hoje. Parabéns. Obrigado. Primeiramente, queria agradecer a nossa torcida que veio aqui hoje. Em todos os lugares que a gente jogou o ano inteiro, nunca vi uma torcida que apoia tanto em casa, fora. A nossa torcida, primeiro, para parabenizar a eles. E a gente, sabe, chegou num lugar que teve times que treinavam todo dia, 5, 10 vezes por, por semana, e a gente treinava. Uma vez por semana E a gente conseguir deixar outros times Que se esforçaram muito mais do que nós para chegar aqui É um grande feito, mas a gente... Encerra bem a temporada É, a gente tentou, não deu Vamos pra próxima, ano que vem tem mais Então, tá aí o Vitor, né pessoal Aqui do São José do Inhacorá, tá aqui o pessoal Daqui a pouquinho vai ter a premiação, tudo mais aqui, né Muita gente que brigou Aqui o jogador camisa número 15, Gabriel E aí Gabriel, para quem nos assiste aqui no site empreendedor O que dá para falar para quem tá acompanhando em casa Pessoal também que tá na, na rede social aqui Tudo bem? Foi um jogo muito disputado, né? a equipe deles era muito qualificada. não Conseguimos uma vitória, mas estamos com o vice-campeonato aí. É isso aí. Vai encerrar bem a temporada. É isso aí. A temporada foi boa, tivemos grandes vitórias. Umas derrotas que complicou um pouco, mas é, foi difícil, mas conseguimos o vice-campeonato aí. Então, né tá aí ó, o pessoal preparando aqui para fazer a premiação. Bernardo, e aí, cara? O que, que dá para falar desse momento aqui para quem nos assiste aqui? Ó. Vamos lá para aquela câmera lá, o pessoal que tá em casa, a família tá te acompanhando lá. Esse torcedor que eh, andou por horas e horas aí, né? Saiu bem cedinho, madrugou para acompanhar vocês aí. Felizmente não deu, mas perde o título, mas não perde a honra, né, Gabriel? É isso aí. Acordamos cedo, temos o nosso melhor, mas não foi dessa Sabia que ia ser muito difícil. É. Gente, Batalha, batalha, mas sabia que ia ser muito difícil. Mas em nenhum momento vocês desanimaram é. dessa caminhada. Vocês escolheram isso, né? É isso aí. No primeiro tempo mostramos, com 1 um a 0 eles vieram mordido. O que que deu no segundo tempo? Cansou o time? O que que deu para? Cansamos, cansamos. A preparação ajudou, ajudou a CBF. É. Mas não nossa. No primeiro jogo nós Desaten... desatenção no começo e tomamos gol e não conseguimos reverter agora mas enfim sair de cabeça erguida dessa competição bom então né e aí João Paulo vamos falar para quem nos assiste aqui ó lá do site empreendedor né para quem te acompanhou parabéns tu tens uma garotada qualificada E certamente vai ter muita coisa boa já teve né chegar nesse vice campeonato e para disputar com uma equipe qualificada seu Cláudio Tramontino é aquele senhor lá ó ele que tem essa paixão laranja tá parabéns a ti o que dá para falar desse jogo aí bom eu tenho que parabenizar meus Zuri, tá? Estou <laughs> emocionado, tá? Mas eles estão de parabéns. nosso jeito, com um treino por semana, às vezes nem isso. Puta, uma final estadual é que prova que eles têm qualidade, tem futuro brilhando pela frente. Parabéns para eles. Isso não é aplicar dinheiro, isso é investimento, né, no futuro. Sempre digo isso, investir, botar dinheiro no esporte. Isso não é gastar, é investimento. Então, a nossa gurizada que jogou bola, foi disciplinada, não deu pontapé, então é isso que nós cobramos. E É, é isso que nós temos ver no esporte. Jogo se ganha dentro da quadra. E assim que foi, a CBF mereceu. Tem, digamos assim, vamos dizer, melhores condições de trabalho, quem sabe, né? Mais vezes. Mas nós temos qualidade também. Nós estamos aprovando isso. Sucesso para vocês. Obrigado. Bom, então, né? Fica aqui, Felipe. Felipe, tu tá recebendo o troféu aqui, né? Destaque, goleador. Goleador. Ah, muito... quantas, quantas vezes tu balançou essas redes aí por esse estado? 33 vezes. Poxa vida, né? É muita coisa. Pois é. Sem o grupo, né? Eu não ia conseguir ser troféu. Então, agradecer ao grupo, ao comissão técnica, por todos terem ter se dedicado. E chegado na final, né? Ficamos em segundo lugar estamos muito felizes, né? independente do resultado, somos vitoriosos já. claro que nós queríamos o título, mas diante da CBF, uma equipe qualificada, foi muito difícil, né? Nós buscamos jogar o nosso jogo, tentar igualar ao jogo deles, mas não deu. Mas faz parte, cabeça erguida, temos saímos saímos vitoriosos do, do campeonato. Certamente tem muita gente lá de Acorá que gostaria de abraçar vocês, aqui cumprimentar vocês, parabéns aí. Claro, agradecer a torcida que veio. Nos apoiar em todos os jogos, tanto em casa como fora. Isso é muito legal, né? O município abraçou o time. E isso também nos ajudou e fortaleceu para nós chegar na final. Tá bom. Vai lá receber a premiação. Vai receber a premiação os jogadores da equipe do São José do Inhacorá por aqui também, né? A gente, para fechar o nosso posto aqui, vamos chegar aqui no Gustavo. Gustavo, chega aqui por gentileza. Toma a gente gentileza pra gente aqui, ó. Vamos falar para quem está nos assistindo lá, pessoal lá de São José do Inhacorá né? Nessa integração, né? O bom de tudo isso é essa integração. Hoje tu tá aqui, amanhã quem sabe lá, e assim vai rodando essa roda da vida, né? Parabéns pelos gols aí, parabéns pela conquista, parabéns pelo, pelo título. Primeiramente, obrigado. É, a vida é assim. Um dia a gente tá aqui, amanhã outro, outro dia a gente pode estar tá lá. E, cara, sinceramente, eu sou de cidade pequena também. A cidade tem 5 mil habitantes. Eu acho que em Acorá tem dois, dois e meio. Cara, eu fico feliz pra caramba mesmo de ver que uma cidade desse porte consegue chegar onde chegou. Então, parabéns para os jogadores, para a comissão, pela comunidade também. A gente foi lá, eles respeitaram nós. Tem alguns lances que é do jogo, faz parte. Então, cara, feliz mesmo por eles ter chegado onde chegaram e parabéns para todos. Tá bom, vai lá, vai receber lá a premiação. Pessoal da CBF por aqui. Pedro Carioca. E aí, Pedrão? Pedro Carioca, chega aqui. Chega aqui para quem tá nos assistindo lá, o pessoal lá de São José do Inhacorá, né? São José tá aqui o time, mas o pessoal de Inhacorá, E aí, Pedro, sobre esse jogo, sobre essa conquista, sobre esse título, né? Carimbando aí, porque na próxima temporada tu vai estar lá no time de cima, né Pedro? Tudo bem? Tudo bem, foi um grande jogo, né? Carimbando essa minha passagem pro, pro profissional, acho que uma das fases mais felizes da minha vida. Enfrentamos esse time forte, não, não chegou na final à toa, então foi um prazer. Mas, bicampeão gaúcho, tricampeão gaúcho na verdade, quatro anos é uma, uma felicidade que eu não consigo explicar. Muito obrigado por tudo aí. Bom, vai lá, Pedrão. O pessoal vai para a premiação também, pelo pessoal do São José de Inacorá, tá por aqui também. JB. E assim a gente vai concluindo, né? Agradecendo ao pessoal que acompanhou, o pessoal que esteve por aqui. O pessoal aqui da, da comunidade também está registrando imagens. Está aqui o troféu sendo entregue pelo Hildo Paludo. O Ildo Paludo é um dos diretores da Associação Carlos Barbosa. O Cláudio Estramontina está emocionado. Está com lágrimas nos olhos aqui, o presidente Vitalício da CBF. Momento especial também aqui. Deixa eu pegar uma palavrinha. Claro que a gente não vai conseguir aqui chegar rapidamente. Seu Clóvis, para o pessoal que está acompanhando lá em São José do Inhacorá, uma comunidade bastante pequena, mas que aposta no futsal, que recado dá para passar para quem está acompanhando a gente aqui? Tudo bem? Tudo bem. O recado que eu dou para eles é o seguinte: eles estão começando agora e já são campeões. Nós levamos 20 anos para ser campeão. Então, o tipo da coisa, parabéns, parabéns pelo trabalho que eles estão fazendo. entendeu, Isso é bacana. É um, é um exemplo para todas as comunidades. Quantas cidades grandes não têm o futsal? Pode fazer, e dá para fazer coisa bonita. E eles fizeram. É só querer. É só querer. Tá bom, seu Cláudio Tramontina aqui no microfone do site empreendedor. E assim estou concluindo o meu trabalho desde o posto aqui na quadra do Parque Esportivo da Tramontina, em Carlos Barbosa, na Serra Gaúcha, desde a capital nacional do futsal. Jogadores do São José fizeram um cordão aqui, ó. Né? Fizendo um corredor na realidade, por onde estão passando os jogadores da CBF nessa integração. Isso que é bom, isso é o que fica para vida. JB, forte abraço, obrigado pela oportunidade de coração mesmo. Parabéns, vocês aí de minha estão de parabéns por essa garotada. Aposte, não é dinheiro colocado fora, não é investimento para vida. Forte abraço, um beijo no coração e um abraço do Balejão Grande Valejão, nós que agradecemos a sua participação desse grande radialista, o homem do Estação Notícias, da Rádio Estação FM de Carlos Barbosa, prestigiando e participando, nos auxiliando então nessa grande cobertura histórica do site O Empreendedor. Parabéns, São José do Inhacorá, a conquista então do vice-campeonato, garotada e passando ao vivo aqui no site O Empreendedor, 24 horas na internet. Momento histórico, um grande abraço, muito obrigado aos nossos patrocinadores e a gente vai então encerrando a nossa transmissão. Um grande abraço, parabéns mais uma vez, São José do Inhacorá, parabéns à CBF. Um bom final de domingo, um grande abraço, boa noite.